bairro de Campinas, 20 horas 33 minutos, está no ar a resenha, a live mais rubro-negra do Brasil. Live Dragão da Campininha, vai pra cima deles, Dragão, respeita o Dragão. Boa noite, Luciano. Boa noite, Carlos, boa noite, Feijão, boa noite, galera do chat. É isso aí, a live mais atleticana que você vai ver de todos os youtubers que faz, de todo mundo que propaga o Atlético aí, a única raça são 100% do Dragão, galera. Só Dragão aqui, nada de Desmoxé nem dos planetas, só Dragão. É isso aí, o pessoal quer que a gente faz assim, ó, desse tipo aí que tá aparecendo agora. Boa noite, Leandro. Leandro, você tirou uma foto de mim lá, meia escondida, né? Como é que foi aquilo lá? Boa noite, Carlos. Boa noite, Luciano. Boa noite, torcida atleticana. Tô com um delayzinho aqui por causa da internet. Mas é isso aí, galera. Nós vamos falar aqui da vitória do Dragão, né? De virada, né? E lembrando que hoje nós temos sorteio, tá? Sorteio aí ao decorrer do nosso, da nossa live, tá? Hoje, com oferecimento da MC4 Distribuidora. Tá, daqui a pouco eu vou falar qual vai ser a premiação, né? Mas é importante você seguir, né? Você que ainda não seguiu, que não pôde ver hoje nas nossas redes sociais, que a gente divulgou, né? Então, lá no Instagram, se você puder, vai lá e siga a MC4 Distribuidora e também o nosso parceiro de sempre aí, que é a galerinha, né, do nosso grupo Amigos do Dragão. Então, coloca lá Amigos do Dragão também. E segue, tá? É, pra lá no Instagram, né? Essa turma aí pra fortalecer, que é atleticano ajudando atleticano. Ô Feijão, ô Carlos, só uma dúvida. A gente pode participar do sorteio, né? Eu tô precisando. Eu sempre participo. Nunca ganhei, mas eu participo. Vez em quando, não é sempre, não. Pode. Mas eu participo. Participo sim. Gente, o Galo deu trabalho, né? Deu trabalho. O Galo que virou galinha depois, né? Mas deu trabalho. Até virar a galinha. Tá dando problema aí no microfone aí, Luciano? Você tá mexendo assim? Certo aí? Não, tá tranquilo. Então, beleza. Vamos pra cima. Vai pra cima deles, Dragão. Estamos mais próximo do tri, né? E eu que participei da live lá, no programa lá da Bandeirantes, e eu falava nesse tri toda hora. Saí de lá como arrogante. Ó, Leandro sumiu. Então, vamos ler aqui. Bacil Curi. Tô aqui, relaxa. Vamos que vamos, meu querido Dragão. Ô, Carlos, deixa eu só falar sobre o Bacil Curi. Eu conheci ele lá no condomínio do meu cunhado. Eu tava indo pro carro, indo embora, e ele foi, me viu com a camisa do Atlético, veio me conversar comigo, veio me cumprimentar, e ele foi falar, sendo lá da rádio e tal, ele falou desse nome aí, eu sou o Bacil Curi. Vocês leram o nosso nome lá, eu lembrei na hora, porque o nome dele é mais diferente, né? Então, assim, conheci ele, a esposa dele, prazerzão aí, gente boa, e tá aí, com certeza acompanhando a gente Mas sempre. É o nome dele mesmo, Luciano? É o nome dele, é assim mesmo. Wesdra Fernandes da Silva, boa noite, galera, Rubro Negra, rumo ao Tri, vai pra cima deles. Luciano Oliveira, boa noite, rumo a final e em busca do nosso tricampeonato. Gente, será que esse tri vem? Tá pintando sim, né? Porque até a Aparecidense deu um susto lá nos caras lá, e vai que dá a Aparecidense na final. Contra a Aparecidense é mais fácil, não é, Leandro? Ou não tem isso? Eu acho que não. Eu acho que vai ser um jogo difícil caso a gente encontre a Aparecidense pela frente. A gente tá vendo esse pessoal com muita raça, né? Pra jogar contra os times, vamos dizer assim, maiores do que eles. Então, não vai ter jogo fácil, 11 contra 11. A gente já viu contra o Goiânia que a gente achava que estava muito superior, e realmente está, mas o futebol, ele prega peças. Então, é bom estar esperto, e se for contra a Aparecidense, acredito que vai ser um jogo muito difícil também. Eu prefiro que seja a Aparecidense. E você, Luciano, você acha que a Aparecidense pode perder a vaga ainda, ou você aposta na Aparecidense? Ô, Carlos, eu acho a Aparecidense mais difícil que o Vila, que a gente enfrentar.
Eu não acho esse time do Vila lá essas coisas, o time do Vila é fraco. Só que tem a diferença. Os Panetta, eles crescem contra nós. Parece que quando eles jogam contra nós, parece que eles dão a vida. Então, e assim, também, né, Luciano? Não. Carlos, eu acho que eles dão a vida, Carlos. Você vê que é diferente quando eles enfrentam a gente, sabe? Ele supera a gente na vontade. Então, isso que às vezes é o diferencial, porque na qualidade não, mas na vontade ele supera. E assim, Só complementando aí, e eles começam a tumultuar durante a semana, né? Coloca muita polêmica, e vira um Zetel. Então, tipo, mexe um pouco a cabeça do jogador também. E vira uma outra coisa. Você pode reparar, Feijão, que tipo assim, alguns torcedores, um pouco da imprensa, mas eles ficam muito mais pilhados quando pega o Atlético que quando pega o Goiás. Sim. Pode reparar aí, ó, nesses jogos aí, quando ele enfrenta o Goiás. Você não tá vendo que tá dando muita mídia aí até o jogo, esse é o jogo quarta, né? E assim, quando é contra nós, parece que presidentezinho fraco deles, eles ficam doidos da cabeça, sabe? Que a diretoria deles. Então você pode reparar, eles viram bicho contra nós. Mas eu acho que a presença é mais difícil. O time deles é muito mais qualificado do que o Vila, na minha opinião. É, mais fácil ou mais difícil, eu prefiro a Aparecidense. Prefiro ela. Aparecidense é mais difícil? Prefiro a Aparecidense. É mais fácil? Prefiro a Aparecidense. Eu prefiro a Aparecidense. E vamos lá, vamos ler as mensagens aqui. Sônia Francisco, oiê. A Sônia estava lá dando entrevista lá pela televisão famosa. Boa noite, galera do meu coração atleticano. Eu estava lá ontem no Olímpico, eu vi. Rogério Borges, Alto Posto Ateneu. Combustível do Dragão Bombadão. O que, que é, Luciano? Você fazendo assim? O que, que é? Não, o comentário do Rogério. Eu não concordo, não. Ah, é? Então deixa eu ver aqui. Eu não li ainda. Boa noite. Eu faria uma aposta no Gustavo 25. Para quem trouxe Maguinho, Jefferson tem que respeitar, né? Lateral europeu. Silas e Tylon. É, rapaz. O Silas e o Tylon realmente é devagar. Essas seriam a melhor das apostas. Não, olha, esse 25 aí não é aposta mais, né? Ele pra disputar campeonato goiano, Série B, eu até acho que dá, mas pra Série A, não. Pra Série A, não, porque a gente tem Wagner Love. A gente tem o Emiliano Rodrigues. Que é mais ou menos assim, característica de raça, né? Igual aquele cara lá do Goiânia, lá, o 25. A gente tem um garoto da base, que é o Daniel, que é característica mais pesada, né, também. E eu acho que sim. Tem mais um que você não falou. Dois, o Gonzalo e o Derek. É o Gonzalo. É o Gonzalo e o Derek. Mas... Então tem dois. Eu não sei, eu não lembro assim do Gonzalo. Assim, não, ele não é sei, assim, um pouquinho só. É, jogo, ainda só. Não tem assim na mente assim, se ele vai ser bom, não vai ser. Mas assim, eu acho que o Rogério, se a gente for pensar em Silas, em Tylon. Tudo bem, né? Faz sentido aí o que você tá falando. Mas eu acho que o Adson não vai, porque já temos 4, 5, 6, né? Igual o Luciano falou aí. Wagner Love. Você vê, cara. Wagner Love, ontem, pelo amor de Deus. Tá praticamente já deixando o Daniel distante aí. Daniel, daqui a pouco. Eu acho que o Daniel vai ser emprestado, eu acho. Vinícius Morgado, boa noite a todos. Ontem, 3-2 ficou barato para eles. Nós vamos comentar isso aí mais tarde, Vinícius. Wilson Salazar, boa noite, nação. Não vi o Wilson lá ontem. Será que o Wilson embarrigou ontem, não foi? Gilberto Santos mandou um negocinho aí, um negócio assim, ó. Eu pensei que era um coelho, mas é uma mão. Acho que vou ter que desligar o ventilador aqui, tá me atrapalhando aqui. Jorge Fernandes Melo, boa noite. O Jorge Fernandes é aqueles meninos modernos, no clube lá, óculos. Wilson Salazar, Dragão da goleada. Ontem foi brabo, hein, Wilson? Ontem foi um jogo emocionante. Marcelo da Silva, parabéns pela vitória, Dragão, mas não pode levar 2 gols do Goiânia. A marcação estava falha no meio-campo e defesa. Leandro Silva Carvalho, boa noite, amigos. Estou aqui em Jataí, muito orgulho do Dragão. Beleza, Leandro. Muito, muito legal acompanhando a gente aí de Jataí. Continue. A gente fica muito feliz de receber mensagem assim. De pessoas que não estão aqui próximo a gente, né? Que está um pouco longe, né? Já está aí, é um pouco longe. Valeu, muito obrigado aí. Sônia Francisco. Ele destacou certinho, né, Carlos? A única posição nossa carente é a lateral direita. Lateral direita é que a gente tem o Tubarão, né? Só tem um, né?
resto tudo tem várias posições, né? Bota fé no Maguinho, não? Não, dá conta não, seria não. E você, Leandro, bota fé no Maguinho? Cara, eu boto fé, assim, pra banco, sim. Porque o Tubarão, realmente, ele é difícil de machucar, né? A gente, lógico que ele teve uma contusão aí, mas a gente vê ele jogando várias partidas, né? Então, tipo assim, também o Maguinho não vai conseguir entrar muitas vezes, provavelmente, né? Pra gente fazer a avaliação. Só vai entrar, Leandro, porque quando o jogador tiver com três amarelos, machucado. Porque o Tubarão... realmente ele achou a função dele, cara, e ali ele tá muito bem. E fora o entrosamento, né, que ele tá muito acostumado com essa galera que ele tá jogando, se entrosou muito bem. Eu vejo que o Maguinho não, né, ainda, ele ainda, quando ele entra, ainda fica devendo, né, mas eu ainda acredito que ele seja um bom banco, cara. A gente não vai conseguir achar lateral que também seja excepcional também não, que é muito difícil no mercado, né, e a gente deu muita sorte na esquerda, que ainda é muito mais difícil, então a gente pode se contentar, né, com isso aí. O Romão tá jogando muito, né? Tônia Francisco, ficou ótimo o novo perfil do programa, áudio excelente. Olha, eu tô acostumado a ver só crítica, eu não sei nem o que fazer quando vem um elogio. Obrigado. Beleza. Mandei o link pro rapaz entrar. Esse aí, clica aí, é esse. Isso. Então, Nogueira, boa noite, meu povo atleticano. Nogueira ligou para mim ontem. A gente conversou quase que uns 40 minutos, parecendo duas moças. Bacio Cur. Luciano, você já conversou uns 40 minutos no telefone? Ah, na minha época de começo de namoro, eu e a Lúcia... Não, fala agora. Ligar para um amigo seu, um trem assim. Não. Eu morro de raiva quando os meninos tá lá no grupo lá, e eles vão zoar lá e vai quer conversar de vídeo comigo, morro de raiva. Teve uma vez que eu liguei para você, você não me atendeu, não. Não sabia não vai lembrar, não. Não. Mas eu morri reclamando disso. Olha lá, o rapaz ficou emocionado lá. Foi um prazer conhecer o Luciano. Rodrigo Cabral, boa noite. Quero o Dragão tricampeão em cima do Bila. Rodrigo, acho que viu lá na 820, lá, meu. Minha agonia lá no meio daquelas mochezadas lá, Vila. A MC4 distribuidora, esse é o parceiro, né, Leandro? Dá uma moral pra ele aí, Leandro. Rapaz, aperta o play aí, que tá mudo. Nosso parceiro que disponibilizou os produtos pra gente hoje pra fazer o sorteio, então já que ele mandou um joinha aí, já vou falar qual vai ser os produtos pra sorteio. Quem ainda não viu, no nosso Instagram, então é 4 litros de óleo, 15W40, semissintético, um filtro de óleo, e um filtro de combustível e um filtro de ar. Vai ser o kit, tá? Não vai ser separadamente, vai ser o kit. 4 litros de óleo, 15W40, semissintético, um filtro de óleo, um filtro de combustível, um filtro de ar. Então, é esse kit aí, tá? E lembrando, você que ainda não seguiu, vai lá no Instagram, segue a MC4 Distribuidora e Amigo do Dragão, tá? Para fortalecer aí. O sorteio vai ser hoje? Sorteio será hoje. Como é que vai ser? Vai ser aqui na live mesmo, né? Naquele esquema tradicional? Vai ser tradicional? Aqui pela live mesmo, e a gente vai programar outros sorteios também, porque ele falou que tá fechando aí com a gente para fazer 4 sorteios por semana. Pode ser que um sorteio seja diferente do outro, mas hoje... Ó... Chovendo aí. Mas hoje... É as palminhas, né? Não é chuva, não. É as palminhas. Mas hoje vai ser por aqui mesmo, cara. Aquela chuva grossa lá no ACO, lá e cai em cima daquele telhado nosso lá, fez um barulho. Acho que tem um barulho diferente, ó. É os brinquedinhos do Carlos. Até muda a voz aqui. Tem voz que fica cansada, sabe aquelas vozes que mudam, que é fininha? Tem também aqui. Alaí Garcia, boa noite. Alaí, que a gente já foi na casa dela lá entregar o prêmio.
Claudimar, Claudimar Júnior, a imprensa tá doida, porque o Vila corre risco de ficar de fora da final. É, eu queria ter perguntado isso para os meninos, mas e aí, você acha que o Aparecidense passa, Luciano? Você acha que passa ou não? E tá aberto ainda lá? O Carlos, a Aparecidense vai classificar. Muito mais time que o Vila. E assim, eu acho que o Vila vai ter esse poder de reação todo para buscar essa. Tudo bem, né? Pode ir para os pênaltis e tudo mais. Só que a Aparecidense é muito mais time que o Goianésia, né? Que eles tiveram um trabalho danado, roubado ali, para achar aquela faltinha ali, para buscar 1-0, né? A Aparecidense é muito mais time, cara. Eu acho que é muito mais jogador rodado, sabe? Eles vão saber segurar jogo, eles vão saber o momento certo de falar. Então, assim, eu acho que é muito difícil a Aparecidense perder essa vaga, cara. Muito difícil mesmo. É, eu espero que não perca, viu? Sinceramente. É, mas o Gustavo 25 é um Marcão melhorado. É só para investimento. Empresta o cara. Ó, o 25 é velho. Ele já tá beirando 30. Tem 28 anos, viu? É, já tá beirando 30. É porque o pessoal tá achando que ele é muito novo. Se ele fosse para vingar, já tinha vingado. Por isso que ele tá... É, já era para ter vingado. Foi igual eu quando eu trabalhava na Panarello, que eu tava com medo de ser mandado embora... Eu comprava remédio do Arione, que ele era, na época, era presidente do Goiânia. E eu falei, Arione, tô correndo risco de ser mandado embora aqui. E aí ele falou assim, você vem pra cá, vem trabalhar comigo. Mas aí eu pensei que era jogar, né? Falei, você vai arrumar pra me jogar aí? Falei, não, moço, quantos anos você tem? Falei, 20. 20 anos, se você não estiver na seleção brasileira, não fala de futebol, não, rapaz. Então é isso, o Gustavo 25 tá com 28 anos, ainda não estourou. Não vai estourar. Mas você tá na rua aí? O que, que é isso? Eu tô dentro do carro. Tá dentro do carro? Tá dentro do carro? Tô dentro do carro, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Internet tá. Rogério Borges, aqui já li. Boa noite, Júnior. Como é que tá? Boa noite, nação atleticana. Boa noite a todo mundo aí. Boa noite. Tô meio preocupado, mas feliz. Olha lá, se esse jogo pede mim lá. Já te chamo aí pra você trazer a sua opinião. Rodrigo Cabral, Gustavo 25 é bagre. Jogador rodado de 28 anos com 30 gols na carreira. Fez um gol por ano. Tendo que fez 8 gols só neste goiano, ou seja, jogador fraco que teve a sorte. Rodrigo Cabral, que agora é comentarista esportivo, ele tá comentando na Rádio 3M? Como é que é lá, Rodrigo? Fala pra gente aí, Rádio 3. Negócio assim, Wilson Salazar, eu estava lá na área coberta, olhei até o Rubeta. Vocês estão escutando os cachorros aí? Que eles estão na choradeira danada aqui. Nosso banco foi diferencial. Ontem, Haldin, monstro. Haldin Lobo jogou demais. Isso mostra que temos uma equipe qualificada. Maria de Fátima, boa noite. Benedito Guimarães. Riacho Fundo 1, Brasília, Atlético Fogo Neles, olha só, de Brasília lá acompanhando a gente, é isso aí, maravilha. Você tá num lugar seguro aí, Júnior, ou você tá no meio do perigo? Explica pra gente aí. Não, tô tranquilo, eu ia pra academia, né, tô na porta da academia. Ah, você vai malhar ou tá terminando ou começando? Não, eu ia começar a malhar, mas eu vou tirar um tempinho pra conversar com vocês aí. Então, beleza, fica aí uns 15 minutos com a gente aí, depois você vai pro seu treinamento aí. Ariel Dias, boa noite, meus amigos consagrados. Então, ontem foi mágico. Na minha opinião, Ione, mesmo jogando pouco, mostrou que veio... Ione? Veio para tentar ser titular. Ah, o Gonzalez, tá certo. Por que ele não escreve Gonzalez, né? Fica escrevendo Ione. Meu nome é mais fácil, né? Ione Gonzalez. Mas Gonzalez é muito mais massa, muito mais louco. Colombiano. Eu acredito que é só questão de tempo. E Maguinho é banco. Maguinho já é banco. Maguinho daqui a pouco vai ser dispensado. Então, Luciano, o Dragão Bombadão que vem atropelando todo mundo aí, Goiatuba, que o diga. Só goleada, começa o jogo, entra no estádio olímpico, né? Como o grande favorito, começa o jogo. Ali com 5, 6 minutos, 2-0 pro inimigo. E aí, Luciano? Por que que o Dragão tomou 2 gols tão rápido assim? Então, Carlos, é até uma discussão que a gente teve lá no grupo, né, Feijão?
O Atlético entrou muito com sonolento, cara. O Atlético entrou muito desligado na partida, sabe? E é como o Atlético entrou assim, vai um pouco daquela também do Atlético entrar um pouco salto alto. Então o Atlético entrou muito desligado. E o Goiânia entrou a mil por hora, mano. O Goiânia entrou como se fosse uma final de Goiânia pra ele. E o Atlético entrou como se fosse um jogo qualquer. A diferença foi essa. Os caras foram, fizeram dois gols. Aí o Atlético foi acordar pro jogo. E aí foi aquela... Mudou totalmente depois do panorama do jogo, né? Quando o Atlético quis jogar, o Atlético botou a bola no chão, e o Atlético tem muito mais qualidade que o Goiânia. Você vê a qualidade do time, a diferença. Tanto é que a bola chegava lá no Goiânia, várias vezes dava o balão pra frente, e aí virou ataque contra a defesa. O Atlético botou a bola no chão e a qualidade superou, né? Só que eu acho que entrou um pouquinho. Você já discutiu isso, mas acho que teve um pouquinho de salto alto. Só que depois... O Atlético foi outro time, mostrou quem é o Atlético, né, na verdade, né? E aí a gente era questão de tempo, cara. Quando tava 2-0 ali, eu sabia que a gente ia virar aquele jogo. Nenhum momento eu preocupei com esse jogo. A qualidade nossa é muito inferior, é muito, muito superior ao Goiânia, cara. Sabe? A qualidade é monstruosa. E assim, aí depois a gente provou, né, durante o jogo. Eu digo até mais. Aqui no Ascioli vai ser jogo para 3-4-0 para o Atlético. Vai ser lavada. Quando o Atlético fizer o primeiro gol, o Goiânia vai abrir. O Goiânia não vai dar conta de jogar contra nós aqui. Ó, eles vão sair para cima. Eles não dão conta de sair para cima. E aí vai abrir o caixão desse. Pode anotar aí. 3-4 aqui dentro do Ascioli. É, 3-4? Então tem que falar 4-3. Não, 3 ou 4-0. 3 ou 4. Isso. Beleza. Porque aí senão fica parecendo, né? 3-4, né, Leandro? Fica parecendo porque o comandante vem primeiro. Não quero sofrer, não. Então, aí eu tava lá próximo do Júnior. E eu, Júnior, não adianta você mentir, não. Eu vi que você tava. Você tava assim. Com medo de não dar certo. Cara. Mas enfim, e o dragão bombadão, né? Você acha, Júnior, que o dragão começou sonolento? Da forma que o Luciano comentou? Não, concordo. Tipo assim, você não pode tomar dois gols. Ah, o Gustavo 25 é bom. Eu já não vejo isso. É um jogador limitadíssimo. Uma zaga que vai disputar a Série A contra Gabigol, contra Flaco Lopes. Só time ponta. Não pode tomar dois gols daquele jeito, não. O Adriano Martins, zagueiro quando tá num dia ruim, pai. Não tem jeito. Ele tomar um gol... Ele tá tão sem sorte que o primeiro gol... O 25 girou em cima dele e bateu debaixo das pernas dele. O Ronaldo teve nem reação, porque o Ronaldo tava achando que ele ia cercar e firmar, né? E travar a bola, não. A bola passou debaixo das pernas. O outro, o segundo gol, também outro, eu tenho que puxar a orelha do Romão. O Romão ficou olhando o segundo cruzamento. O cara cruzou lá de longe, você entendeu? E o 25 veio no facão, entrando no meio dos dois zagueiros. Ninguém percebeu o que passou, não, que cabeceou sozinho. O Adriano tava a uns 6, 7 metros dele. Fez o gol sozinho, a gente não pode tomar uns gols desses. E teve ontem um outro contra-ataque no Goiânia, no comecinho, acho que uns 3 minutos do segundo tempo. Um minuto, né? Deu um passe lá pro 25, ganhou do Alex. Deu uma cascarada pra trás lá, o cara saiu na cara do goleiro e bateu pra fora. Então, tipo assim, são descuidos que valem uma eliminação. Foi logo, eu fui lá em Brasília também no jogo lá contra o Real Brasília lá. Até tomou um gol. Bobeira. Eu te vi lá. Tocando bola, tá, tomou um gol. Então, assim, é entrar ligado. Eu não falo assim que o Atlético entrou com um salto alto, não. O Atlético não esperava que o Goiânia ia ser tão incisivo nessa bola aérea. Você entendeu? Não esperava isso. Porque até então, quando o Baralha sofreu uma falta lá no canto, que saiu o primeiro gol do Goiânia, todo mundo parou. E não é assim. Clássico, cara, se você não entrar ligado, você se lasca. Entendeu? Ô, Leandro, o Luciano e o Júnior acham que o Dragão entrou desligado. Para mim, o Dragão não entrou desligado. Eu não vi isso. Aquele lance do primeiro gol lá, a bola pegou no 25, ele dominou. Depois que ele dominou, o pé que não tinha o que fazer. Ou ele fazia o pênalti, porque normalmente quando o cara domina a bola daquela forma, o Luciano, que já foi centroavante, talvez ele possa até concordar. Quando ele domina daquela forma, normalmente ele faz o pivô. Talvez a grande surpresa foi o giro. Mas, Leandro, depois que o cara dominou a bola dentro da área, o que o Beck vai fazer?
Então, naquele lance lá, eu não vejo muito falha no back, não. Agora, no segundo, eu vejo. Por quê? Porque ele estava marcando, e aí o 25, ele atacou a bola. Aí o back não podia deixar. Então, Leandro, você acha que o Dragão entrou sonolento ou não? Você acha que realmente o Goiânia que teve mérito, que fez o gol, ou o Dragão foi sonolento? Rapidão, antes do Feijão falar, o Feijão jogou muito tempo ali na zaga, ali segurando pivô, e eu já fiz muito pivô. Mas tem muita diferença, Carlos, do zagueiro que te dá espaço pra você virar, e aquele zagueiro que fica no seu cangote o tempo todo, entendeu? Então tem essa diferença, cara. Se o zagueiro deixa você livre ali pra dominar, se for um cara se tiver uma qualidade técnica acima, o cara vai virar mesmo todos. Agora tem zagueiro que te tá todo tempo todo ali, velho. É difícil você até morrer. Mas é o que eu falei, depois que o cara dominou, não tem o que fazer. É o que eu falo pra muita gente. A zaga do Atlético é educada demais. Eles não batem, não. Eles só chegam com carinho, toca a bola, vai sair tocando. Eles não parecem ser zagueiro, parecem ser dois volantes jogando na zaga. Eles não chegam nos caras. Se é um zagueiro experiente, já dava um no 25 no começo do jogo. Pum! Ele já ia sentir o jogo. Entendeu? Fala um caso assim, um exemplo, o Luiz Felipe. Se é o Luiz Felipe que já tem experiência, pega um. Ele deita num cara daquilo. Ele deita. Porque ele vai dar uma nele e já fala, opa! Não vai chegar mais, entendeu? Você vê, o Adriano no primeiro jogo contra o Goiânia, que a gente ganhou do Goiânia 3-1, o Adriano marcou 25, pegou na bola, foi até substituído. Mas chegou junto, deu duas chegadas meio que saiu até com a mão na perna. É, tava meio. E aí, Leandro, tava meio ou não tava o zagueiro lá? O que o Luciano falou aí realmente é pertinente. Quando o zagueiro ele não encosta, né, não faz aquele é lá no cangote mesmo do atacante, porque daí ele cria aquela dificuldade para fazer o domínio. Depois que dominou, você também tá certo, fica meio difícil, porque ele é um centroavante muito grande. Depois que ele faz o giro, fica complicado, né, e dentro da área você não pode segurar. Depois que você já perdeu o contato com o cara, é perigoso você fazer um pênalti. Então é por isso que ele foi até um pouco prudente depois que o 25 dominou a bola. Agora, tem um erro também na questão que a gente não estava vendo isso antes, que é eles conseguiram fazer aquele tipo de cruzamento, né? Eles estavam fazendo cruzamento ali, nem estava chegando da linha de fundo. Três cruzamentos do mesmo lado e da mesma posição. Três. Tanto é que depois dos dois gols deles, eles também teve um cruzamento que o cara cabeceou e a bola passou assim, pertinho do gol. Então, assim, faz 3-0 com três cruzamentos do mesmo lado e. Se faz 3-0 ali, eu acho que a coisa tinha. Aí é difícil. Passar não ia conseguir. Apesar que a gente teve mais volume, porque o time descansou, né? Porque o preparo físico do Atlético hoje, acho que no Brasil não tem time igual, não, pra correr daqui tanto. Porque você vê, deu pra perceber. Pode falar. Deu para perceber que aquela jogada do Goiânia foi treinada. Só que nem eles sabiam que eles teriam tanta eficiência. Sabe? Isso ali era para acontecer durante o jogo. E os caras acertaram dois no alvo. Aí, assim, o Atlético, cara, a gente já tá no subconsciente que ele vai fazer 3 gols, né? Porque a nossa média já é 3 gols. Então, por isso que o Luciano ficou calmo, por isso que eu fiquei calmo aqui. Até o Danilinho não tava assistindo o jogo comigo aqui, Luciano. Não, ele não tava cornetando. Olha, foi um dos jogos mais tensos dos últimos anos pra mim. Foi sofrido demais. Eu tava com o beijo branquinho. Mas é muito medo da vergonha. Mas a gente olhando o retrospecto... porque você tá perdendo... Vai perder pro Goiânia, é mais uma chacota, mas vai virando aquilo tudo. Mas olha só, a média de gols nossa é essa. Não mudou nada. O que mudou foi nós tomar 2. A média de gols é 3. 3 ponto alguma coisa por jogo. E os nossos zagueiros são bons, não é zagueiros ruins. Só são? Que tava num dia ruim. Isso aí eu até no grupo que eu tô, falei, pô, hoje não é o dia do Adriano. O Adriano tava sendo o melhor zagueiro nosso. Porque até então eu fui nos outros jogos, fui em Jataí, fui em Goiatuba, e eu percebi o Alex muito afoito, perdendo dividida, saindo na bola assim, mas em Jataí mesmo, que a gente ganhou 2-0, ele perdeu 2 divididas para um centroavante da Jataiense, que eu falei, mentira, com um zagueiro tão... um cara pesado desse tamanho, não tem jeito. Então, tipo assim, eu acho que depois que o Alex renovou, ele deu uma queda no futebol dele, que é normal, o cara é do clube, então assim, mas o...
O Adriano ontem ele deu uma navalhada. Até uma bola lá também que ele que foi chutar, ela passou debaixo do pé dele. Até que o Gustavo 25 pegou um contra-ataque, só que ele é pesado demais e o Barraço lá tomou a bola dele. Foi o Tubarão. É, o Gustavo 25, a gente percebeu que ele tem de 3 a 5 minutos de fôlego ali, né? Depois ele fica passeando no campo. Lá contra os Moché, ele ficou o tempo todo passeando no campo, recuperando fôlego. Aí fez o gol no final. Ele tem a estatura boa. Mas e como, é que ele ia, como é que ele ia jogar se o Atlético ficou o tempo todo com a bola? O Atlético o tempo todo ia buscando. Mas ele não vai marcar. Ele não é aquele... Alguém falou do Marcão aí, mas na época do Marcão, o zagueiro não ficava tocando bola assim não, mas... Não, o Marcão ia atrás. Se o Marcão jogasse bola hoje, estivesse começando hoje, ele ia fazer mais de 1000 gols que esses trem desse povo ficar tocando bola aí atrás. Esse futebol de hoje... Do Diniz? Ô, cara, a nossa zaga não tá mal. Foi uma noite ruim, foi um dia ruim dos dois, principalmente do Adriano, né? Era um dia que parecia noite, né? Exatamente, que o Adriano falhou mais que o Alex. Só que os dois são bons jogadores, mas eu acho que os dois não jogam junto. Eu, na minha opinião, o Luiz Felipe é titular desse time. E eu aproveitava pra colocar o Luiz Felipe. Um dos dois vai ser o parceiro do Luiz Felipe. Igual você falou, as características dos dois é igual. São zagueiros que sabem sair pro jogo. E o Adson falou sobre isso. Tem que ter um zagueiro zagueira, que zagueira. O Luiz Felipe é o zagueiro que zagueira. Então, assim. Também. Então, mas assim, na minha opinião, o Luiz Felipe é titular dessa zaga. Os outros dois, três, vai brigar pra jogar do lado dele. Não. Vamos dar moral pro chat aqui? Paulo Vinícius. Se, o Dragão se dá bem em anos que termina com 4. Ganhou o invicto em 44, teve um timaço de 64 de Jair Porrete. Ó, o Luciano foi embora. Luizinho caiu. E 2014 do Lino. 24 é o ano do Dragão, hein? Calendário chinês. É o ano do Dragão, então tá tudo correspondendo aí pro Dragão ser tricampeão. Danilo Monteiro, Ione tá pesado, tem que entrar em forma. Logo, vai ajudar. Eu achei o povo falando que o ano tá pesado. Eu não vi isso, não. Ele deu uns dois piques. Agora também é de ressaltar o Roda Negra, né? Que velocidade que garoto, hein, bicho? O bicho corre, hein? Ele é fera. Ele é fera. Eu vi ele dar dois piques ali que eu falava pra você. Ademar Cabeça, boa noite, amigos do Tri. Nicole Chasen. A MC4 é a melhor distribuidora de Goiânia. Frederico Oliveira, o Rony não é jogador de Série A. Não me engana, o Lucas Cal é muito melhor que ele. Mas o Cal tem que entrar em forma, né? O Cal tá pesado. Tá pesado. O volante não passa lá, não. Ariel Dias, será que o... Hoje o Rony é titular. É. Pelos jogos que ele vem fazendo e pelo que o Rony não tá apresentando, o Rony é titular. Não, e o pior que eu vou falar pra você, eu não sou tão fã do Rony, porém, eu tenho que dar o braço a torcer. O bicho tá jogando bola, velho. É, o Ariel tá querendo o 25 no Dragão. Ó. Olha lá, tá querendo o 25 no Dragão. O Raul não quer ir pro Guarani, né? Disputar a Série B de novo. Luciano, falando em Raul, o cara entrou jogando muito, hein? Monstro! Jogou demais, hein? Foi uma das melhores partidas dele no Atlético, né? Mas eu acho que essa burburinha dele pro Guarani e tal, e acho que ele não tá muito afim mesmo, né? Ele tá querendo mostrar serviço, né? Porque assim, ele já mostrou algumas vezes. A gente também não pode tapar o sol na peneira. O Raul já fez bons jogos no Atlético. Fez alguns ruins também, mas sim, já fez bons jogos. Mas esse ano ele tá bem, cara. Esse ano ele tá bem. Então assim, o Rony abre o olho. Eu também acho que o Lucas Cal vai ser titular. Só que o Lucas Cal tá pesado, o Lucas Cal tá fora de forma. Enquanto isso, o Raul tá aproveitando o momento. O momento é do Raul ali de volante. Pra mim ele tá melhor até que o Baralhas. Então assim, o Baralhas anda... falhando algumas bolas e tal. Eu sou fã do Baralhas, mas o Baralhas também tem que dar uma acordada, cara. O Baralhas tem uns jogos que ele anda falhando. Ô, Leandro, o Luciano tá falando que o Baralhas tem que dar uma acordada. Não é possível isso. O Luciano tá ficando doido. O Baralhas é o cara que mais dá o sangue ali, ué. Não, é diferente dar o sangue, cara. É porque, na verdade, ele tem... O futebol dele ele é diferenciado, né, cara? Então, tipo assim... E ele se cobra muito. Eu vejo ele mesmo se cobrando, né? Em todas as partidas. Mas tem dia, realmente, que ele não tá tão bem quanto ele é, de fato. Sabe? Porque ele é o cara... Pra mim, no grupo ali, ele é o mais diferenciado.
né? É, em todos os sentidos. Ontem quase que ele fez um golaço, mesmo não estando 100%, vamos dizer assim. Quase que ele fez um gol ali. Então, é, ele tem chegada, né? Ele ajuda no ataque, ajuda no contra-ataque que a gente está levando, ele sempre volta. É um jogador que ele sempre a gente pode esperar mais. E ele pode ser cobrado e ele mesmo se cobra. Eu entendi o que você está falando. Tem uns lances que ele dá umas exageradas. Ele faz coisas que ele não precisa fazer. No gol do Goiás, cara, ele ficou parado lá. Não foi falta. Ele ficou parado lá no chão lá e o cara aproveitou, entendeu? Então, assim, não, para você não foi falta. Não foi falta. E ele ficou lá deitado lá no chão. Então, assim, tem hora que você está indo ao ligado. Não pode acontecer, né? Na Série A, ele é difícil, cara. Na Série A, qualquer vacilo ali, nós perdemos, tá bom. Mas não tem poder gastar na Série A, não, dependendo do time ali. Flamengo não, Goiânia, não. Sei lá, sabe, do São Paulo, do Palmeiras. Então, assim, só isso mesmo. Eu não tô falando do Baralho. A gente sabe da qualidade do Baralho. Eu sei o que o Baralho tem a oferecer pra gente. Só acho que o Rodney, hoje o Rodney tá no melhor momento que o Baralho. Beleza. Vamos falar com o Júnior aqui, porque ele já tá precisando sair, ele vai fazer o treinamento dele. Não, tá tranquilo, é que eu ia falar do Baralhas também, eu tô achando que o Baralhas tem uns 6 jogos aí, que o Baralhas tá jogando mais com o nome, viu? Ah, que é isso? Vocês tão loucos. O Baralhas é o... isso é brincadeira. Ele é craque, mas... o cara tem que jogar bola, pô. É só que a gente tá cobrando o Baralhas, que a gente conhece o Baralhas, isso, sabe? Isso que a gente tá cobrando, é o Baralhas. Ele é bom de bola, ele sabe, mas tem hora que tá... Aquela falta ontem lá, tipo assim, eu, de longe, eu vi que era falta, mas depois eu vi no lance, não foi nada. Foi nada, foi nada. Aí o dele caiu. Então você vê que é uma coisa bem individual, né? Mas no coletivo ele ajuda demais. E a roubada de bola dele pra fazer o terceiro gol, ué? Não, cara. O Morenão lá tava caindo aí. Tava caindo. Não que a culpa tá sendo do Baralhas, nada disso. É só que eu quero que o Baralhas produza mais que ele tenha a oferecer pra gente, sabe? Eu sei da qualidade dele para oferecer mais. Não que ele tá sendo péssimo ali, não tá? Ele tá sendo um bom jogador, só que dá para dar um pouquinho a mais. Eu acho que tem hora que ele tem que ter uma calma. Tem lances que ele é muito afobado. Modão Zoom, Gustavo 25 não dá, esquece. Jogador de estadual, Rodrigo Cabral, Rádio Geração 3, Belchior Avelino. Eu quero camisa do Dragão. Tem camisa hoje do Dragão? Isso aí é só na TBC. Que funciona. Eu quero a camisa do Dragão. Pera, eu também quero. Paulo Roberto é FG lixo? É, Paulo Roberto tá estressado. É o FG lixo. FGF. FG? FGF. Federação Goiana, deve ser, né? Deve ser. Ué. Por causa do dia aí da data nossa, de terça-feira. A Mauri Neto, boa noite, pessoal. Acho que o Tubarão, depois que voltou de lesão, não está muito bem. Precisamos de um lateral direito para a Série A, pois o Maguinho não dá conta. O Leandro disse que o Maguinho dá conta. Ô, Leandro, a Mauri não está gostando nem do Tubarão. E aí, o Tubarão caiu? Você notou essa queda dele, Leandro? Não, o Tubarão vem bem. Depois da contusão, ele não teve uma quedinha, não? Cara, lá nos primeiros jogos que ele vinha entrando, mas isso é normal. Agora tá tranquilo, junto com a turma. Não tá fora de ritmo, não. Agora, sobre o Maguinho aí, cara, eu falo que é só porque a gente não tá tendo tantas opções assim. E ele conhece a Série A, cara. Então, tipo, não vem bem. É, eu sei que a torcida pega no pé dele, eu entendo tudo isso aí. Só que a gente tem que, quando a gente vai falar alguma coisa, a gente tem que trazer nomes também, né? Então a gente não consegue nesse momento falar. Eu vou te falar uma coisa: aquele lateral direito do Anápolis, que o Vila tá contratando ele, joga muito mais que o Maguinho. Muito mais que o Maguinho, esse lateral direito do Anápolis aí, ó, que tá destacando, fazendo gol aí, ó, pra mim é muito melhor que o Maguinho. Se chegar e não peidar na farofa, tá bom. Vai jogar a Série A, porque Série B, velho, é um pouco diferente. O Maguinho não jogou Série A. A Série A que ele jogou de ponta. Praticamente todo jogo que ele entrava lá de ponta. Ele não entrava de lateral. Ele ficava mais solto. Ficava mais solto, é diferente. Ele fazia igual a Fudir, né? Deixava ele livre lá e se vira. Mas.
Eu não acompanhava os jogos deles lá, mas sempre que eles perdem, eu gosto de escutar os comentários. Quando eles ganham, eu não gosto, não. Aí, escutar os comentários, mesmo eles perdendo, os caras elogiavam o Maguindes, que era um dos destaques deles lá, do time deles. Lá. Não, ele ia bem na frente, né? Lá na frente, deixava ele solto, nas pontas lá, ele vai bem mesmo. Mas só que como lateral, ele não dá conta. Quem trouxe o Maguindes foi o Jair, moço. Porque o Maguindes jogou Jair. Bola quando o Jair tava no Goiás, aí. O maior ano do Maguindes no futebol, assim, Série A, foi quando o Jair Ventura treinava o Goiás, aí. É, tem isso também. Flavinácio. E também é um Flavinácio. Deixa eu ler o chat aqui um pouquinho. Ademar Cabeça, Ione é muito fraco. Ademar Cabeça estava lá em Brasília também. Flavinácio, boa noite. Estava em Brasília também, o Flavinácio. Amigos, um abraço. Sargento Nunes. Alejo Cruz faz falta. O Danielzinho não o substituiu à altura. Ô, Luciana, o jogador que entrou ontem, o camisa número 7, eu não gostei. Não gostei, achei que realmente o Sargento Nunes aqui tem razão. Não gostei. O que você achou, Luciano? Ele dá conta ou não? Tem que ser o Alejo Cruz mesmo. Ah, cara, sendo bem sincero, eu não achei que ele foi tão mal assim também, não. Também eu não. Eu achei que ele destacou não, muito mais. Foi mal, não é que foi mal. Eu não achei ele à altura do outro. Cara, é porque eu cara veio do Fluminense. Tem que, tipo assim, às vezes o pessoal não entende, o cara tava lá no Fluminense. O cara às vezes era reserva lá. Até adaptar. Aquele pegar ritmo de jogo com a turma é difícil, aí você vê o Charles tá casado, o Charles casou certinho com o time, o Alejo, todo mundo tava jogando certinho, entrosamento, os caras tava certinho, aí o Alejo machuca, o cara não vai entrar no mesmo nível do Alejo, não, cara, não entra do mesmo jeito, dá mais um é, mas eu achei que em outros jogos ele foi melhor, esse Danielzinho, achei que ele teve uma queda ontem. Não que ele. Não, eu acho que ele joga mais do que aqui. Eu não achei que ele jogou mal ontem, não. Sendo bem sincero pra vocês. Também não vi o Danielzinho jogando mal ontem. O que tinha que fazer? E você, Leandro? Não passa. E aí, Leandro? Você achou não. que ele jogou mal? Não achei que ele jogou mal, não. Jogou bem. É porque o Alejo Cruz ele aparece bastante, né? Isso. Ele é bem participativo. É, e tem umas jogadas um pouco mais agudas e tal. Até achei que no início ele tava errando bastante, mas depois ele deu uma melhorada. As então, características do Lula é totalmente diferente do Alejo por ele. É diferente. O Danielzinho é muito mais meia, entendeu? Aquele cara do passe. O Alejo é o cara que vai pra cima do adversário, aquele cara que abre a linha da defesa do adversário, entendeu? Então são diferentes. Assim, eu entendi que ele entrou no lugar dele e tudo mais, só que as características dos dois é diferente. Eu prefiro enaltecer a partidaça que o Love fez, que entrou no segundo tempo e melhorou o time 1000%, que o time não tava com força ofensiva, o time tava, a bola tava batendo no ataque quando o Emiliano tava no time, a bola ia lá na frente e voltava, então assim, o Love entrou, segurou a bola, cadenciou o jogo, mostrou que tem qualidade, não é porque tem 40 anos, que inteligência agora, também, né, velho? Falando a inteligência do jogo dele, a leitura de jogo dele. Cara, os dois passes que ele deu pro Luiz Fernando. O Luiz Fernando acerta aquele gol que ele bateu pra fora ali, tá doido. O passe do Ló foi de cinema. Foi bonito, foi bonito. Você vê a inteligência do cara. Então, tipo assim. Foi mais bonito que o passe do gol. Isso. Eu prefiro enaltecer a entrada do Ló, porque falar que o Danielzinho não jogou nada. Porque pra mim ele jogou. O que foi pedido pra ele. O cara é meia. Ele, jogar de extremo aberto não é mais difícil. Você entendeu? E outra, ele você citou, você citou um cara aí, ó. Você citou um cara aí que a gente pode falar que foi mal. Eu acho que até mais do que o zagueiro, né? Porque o zagueiro foi, uma bola mesmo é fatal pro cara, mas enquanto teve no campo ali, o Emiliano não ajudou muito, não. Então, ele precisa se esforçar mais. Ele perdeu. Não sei se vocês viram o lance do Tubarão. O Tubarão ia sair de frente com o Léo. Ele ia fazer o gol. A bola foi. O Emiliano entrou na frente e chutou. Tirou o gol que poderia ser o gol do Tubarão. Chutou em cima do zagueiro do Goiânia. Então, assim, o Emiliano sentiu falta do Alejo, né? Que os dois têm entrosamento. Que lá, igual lá em Brasília, o cruzamento do Alejo foi gol do Emiliano. Então, tipo assim, faltou aquele entrosamento. Ele sentiu falta dos cruzamentos do Alejo. E eu até tava só jogando pelo lado direito, pelo lado do Tubarão. O lado esquerdo sempre ficava sozinho. Você entendeu? Porque o Danielzinho flutuava da ponta esquerda pro meio de campo. Ficava até jogar com dois meias. Era. Beleza. Maicon Emílio, boa noite. Ademar Cabeça, Danielzinho é jogadorzinho, um a menos do time. Ariel Dias, só me confirme, o jogo vai ser mesmo
no meio de semana? Até hoje sim, mas pode ser que mude, mas até hoje também muda mais não. Muda mais não, tá decidido, terça-feira. Vai ser sábado mesmo? Terça-feira. Já decidi. Então o Luciano tá dizendo aí, Elvis, boa noite, pessoal. Dá para entender a torcida do Atlético? Não vou falar nada hoje. O que foi, Elvis? O que está acontecendo? Estou achando que a galera está live light. Hoje eu dei uma cabeça, será terça-feira. Já respondeu. Esses caras têm que torcer para o Real Madrid. Mas tem sido retórico o Atlético entrar desatento nos jogos. Não, ué, só entrou desatento contra o Real Brasília lá. Ué. Lília Beatriz, boa noite. Ei, Lília, você indicou uma doida pra mim, né? Tá doido, lindo do céu. Alice Batista, boa noite a todos, saudações rubro-negras. João Neto, boa noite, amigos. Bem demais. O João Neto é o Dragas? É, né? É, o Luciano travou lá. Brian Lincoln, boa João noite. Neto. João Neto é o Dragas. Eu encontrei ele lá no estádio. Ontem. O Brian mandou uma mensagem aí, respeita hoje, União. Viu? União Brasil. É figurinha. Ademar Cabeça, nossa zaga tem que ser Luiz Felipe mais um. Escolha quem? Luiz Felipe e Alex. Brian, mais uma vez aqui, time da virada. Alice, ao meu ver, eu já aí deveria colocar Luiz Felipe com Alex. Também acho que a chance de pôr o Luiz Felipe é agora. E a outra dupla com Pedro Henrique e Adriano. Mas aí pra caramba lá. Luiz Felipe e o Adriano Martins. Porque os dois são bem altos. É. E a experiência do Luiz Felipe ajudar bastante o Adriano. Pra mim, eu vejo assim, o Alex é bom zagueiro. Mas eu vejo mais futuro no Adriano Martins do que no Alex. O Alex é o zagueiro craque, artilheiro. O Carlos Eduardo está perguntando aqui. Vou fazer de novo a pergunta, Carlos Eduardo. O Gustavo 25 serviria para o Dragão? A gente já falou. Mas talvez ele chegou mais tarde. Não serve. Não serve. A roupinha, às vezes dá certo. Serve não. A gente tem 5 atacantes, gente. A gente tem o Derek que vai estrear. Tem o Gonzalo para estrear. Não, gente. Ele é um jogador que deu sorte, cara. Fez os gols, tem uma certa qualidade. Aí ele fez 28 gols na carreira, e ele tem 30 anos. Cara, com a Série A é difícil, velho. Um 25, não, Série A, você tá doido? Esses que a gente tem lá não dá conta de Série A, mano. Esses 25 vai dar conta? Alício Batista, o lado direito do Atlético é muito fraco. Na marcação, o Tubarão não consegue marcar ninguém. Leandro, o Barão não marca ninguém, não? É, mas os três lados perigosos foi do lado esquerdo, né? É. Mas tem lado problema, né? Do Romão. O Rony era pra ajudar o Tubarão na marcação. O Rony não ajuda aí. Não adianta, tem que cobrir lateral aí. O Tubarão vai, se o lateral for e voltar, bicho, 15 minutos do segundo tempo ele tá morto. É verdade. O Rony realmente ele tem que, fazer um suporte lá. O Rony não marca. O Barras fica correndo igual doido, um pro lado e pro outro. O Barras não tava cara, dividindo bola com 25 aí. E o Tubarão, ele toma muita bola. Ele desarma muitas jogadas, é porque a torcida às vezes não repara. Deixa eu falar uma coisa aqui. Eu sei que muitos aqui podem discordar de mim, mas eu vou falar. A nossa torcida, infelizmente, tem muitos torcedores nossos que tem vindo do Tubarão ainda. Por causa do Tubarão do ano passado, muitos torcedores nossos aqui que estão comentando, vaiou o Tubarão ano passado. Vaiava e grilava com o Tubarão. Só que assim, o Tubarão é outro jogador pra mim, é outro nível, o Tubarão jogando muito. Mas assim, eu respeito quem acha que não, mas... Numa posição nova, né? É, só que a nossa torcida ainda tem aquele Tubarão, sabe? Que não acha que o Tubarão não vai dar conta de Série A e tudo mais. Tem aquele trenzinho que o Tubarão no ano passado. É muito difícil você ter um cara que arrebenta na defesa e arrebenta no ataque. Muito difícil. Sempre o cara vai ser melhor ou lá ou cá. Não vai ser. Eu lembro que o jogo lá em Aparecida, ele falou que não queria jogar de ponta, não. Ele ficou até bravo com o Jair. Você foi lá em Aparecida? Fui. Ele falou na entrevista dele pra Natal. Será que não foi você que foi o pé frio, não, então? Não, porque tem um que foi pé frio lá, porque perdeu. Não, deve ser os meninos. Nós estamos tentando descobrir, Wagner. Eu acho que descobrimos. Acho que foi o Wagner. Foi o Wagner? Certeza. Pé frio demais. João Neto aqui, viu? Ele falou assim que não quer jogar de ponta mais. O negócio do lateral direito. Não dá conta. É, ele falou. Não jogar de ponta. Pra ele não serve. Tem que ser lateral. Ele costumou jogar lateral.
Ele já foi volante, ele já foi meia, ele já foi ponta, ele já foi tudo no Atlético. Ele é uma carta coringa, ele jogou de tudo. E casou na lateral direita. Nós não tínhamos, nós improvisávamos zagueiro. Emerson Santos foi lateral nosso. Desde a época do Dudu, né? Dudu saiu, a gente ficou carente ali. Nossa, Dudu jogava demais, tá? É louco. Jogava. João Neto. Ione engoliu a taça da Libertadores de GB Nogueira. O Júnior tá no motel. É o Gleison. Porque pra mim serviria? Porque o Atlético não tem um atacante igual o Gustavo 25. Seria uma boa aposta. Igual o 25, vai ser o Daniel. Mesmo jeito. O Gonzalo é igual ele. O Derek é igual ele. O Daniel é igual dele. Tem três no elenco. Igual o 25. É. Boa noite, galera. Albertan Miranda. A gente fez a live lá no bar da família Albertan e Fernanda. Por que não faz a pergunta assim, o Carlos? O goleiro Léo pode ser reserva na Série A do Ronaldo? É o melhor, ué. O Léo serve pra jogar no Atlético. O goleiro Léo. É novo. Será? É novo. Ah, cara. É a hora do Atlético ganhar dinheiro, pô. Ah, se eu fosse o Atlético, emprestaria ele pra Série B. Pra ser titular. Na verdade é porque ele não vai jogar, né? Se ele ficar na reserva. Eu não vejo ele dando conta de jogar a Série A. Não vi. Você sabe que os dois goleiros que a gente tem na reserva, os dois é aposta. Uma aposta do Inter e uma aposta do Fluminense, né? Que são igual o Léo, jogadores que novos da casa, que subiu agora, só que os times grandes emprestou pra gente. Então, assim. Mas qual que é a idade daquele que veio do Fluminense? Acho que é 20, 21 anos. É, tem 25. Tem um que tem 25, se você pegar o Pedro. Eu vejo o Léo muito, muito Pedro novo para ir pro Atlético. Eu também acho que ele merece uma emprestar ele. Eu queria que fosse uma Série B. Preferência para ele jogar. Empresta ele com uma Série B aí. E o cara pegar uma cancha. E o Daniel, os dois, para jogar a Série B. Deus do livre guarde, o Ronaldo machuca, vai jogar contra o Inter, tem um goleiro do Inter, não vai deixar o goleiro jogar. Não, eles não deixam. Igual o Fluminense. Mas tem um goleiro Fluminense. É, não, tô falando. Aí vai ser igual foi o São Paulo com aquele goleiro que nós tínhamos aqui, o Jean. São Paulo empombou, multa, não sei o que lá, que trem. O Pedro Rangel é o que era do Fluminense? É. É, Pedro Rangel do Fluminense. Ele tem 23 anos. É novo, o outro lá deve ter 21, 22. Não, mas eu ainda não tô confiante no Léo pra jogar a Série A, não. Eu também acho prefiro que ele pegue uma bagagem com a Série B, porque senão pode até queimar o garoto. O cara, sabe pra quem que eu deixaria, emprestaria ele e o Daniel? Pra Aparecidense, os dois. Eu queria que fosse Série B, mas só que o Léo... Não vai disputar a Série B, ué. Não, tá pra Série C. Só que o Léo vai ter essa questão de ter um Pedro Henrique lá, né? Que goleiro... aquele Pedro Henrique dele. Manda lá, moço. Não sai, então, não. Então, isso é foda. Mas, assim, eu queria que... Talvez o Daniel lá... Mas eu queria um time de Série B mesmo. Se vai ser titular, os dois. Alício Batista, hoje o Haldeman, pelo que tá jogando, tem que ser titular. Tá louco, jogou demais. Cauã Andrade. Haldeman está muito bem. Aqui agora pegou uma sequência de Haldeman. Ademar Cabeça. Haldeman jogou muito bom. Três seguidas aqui do Haldeman. Cauã Baralhas foi muito mal nesse último jogo. Leandro Machado. Baralhas está. Muito jogo mal. Baralhas está muito na cerveja. Fonte segura. Ave Maria. Deus me livre. Bate na madeira. Bate na madeira. Elvis, Carlos. Nós tínhamos um jogador também que gostava muito de cachaça, né? Mas jogava bola, né? Então, assim. Tem que jogar. Também, né? Tem jogador aqui no Bebe, mas não joga? Era forte. Então. E os caras jogavam, né? Tinha uns caras que pediam gelo pra pôr no machucado, mas era pra gelar latinha. A polêmica que o menino tá querendo aí, ó, é porque antes de ontem. Se eu não me engano, Baralhas postou tomando uma, né? E parece que ele separou da mulher dele. A mulher dele deixou ele, vazou para Londres. Então, faz sentido a queda de rendimento dele. Ó, um feijão da noite de Léo Dias. Tá na fofó. Eu conheço as mulheres por tudo. Focalizando. Ah, não, Mike, ele aqui, ele arruma. Ele arruma, eu vi a foto. Não, mas se eu quiser um presente mostra pra ele. As nossas, não, é só ir dar o. É só ir no escritório do. Sai no escritório do cara. Ai, ai.
Tá certo. É, Elvis, pedi 25 no Dragão com Lopes, Daniel Trerick, Emiliano Rodrigues. O cara não entende nada de futebol. João Neto, sacanagem, o jogo ser terça-feira mesmo. Não poderia ir essa partida, por isso. É brincadeira, mas por que não? Se fosse sábado, ia dar uns 10, 12 mil pessoas, viu, velho? É, podia ser sábado, né? É, sábado ia lotar, porque domingo ninguém trabalha e tal. Mas eu acho que o público vai acabar sendo o mesmo. Vai acabar sendo o mesmo. De é, sábado, passeio, cara. Muita gente trabalha. Eu acho que vai. 7 horas. Nossa, cara, vai dar o dia, dá o dobro, sábado. Se for. Isso, dá o dobro. Então vocês estão achando que vai dar só 5 mil no próximo jogo? Eu acho. 6 mil. Por aí. Também acho. Vai dar 10 mil. Vai dar 10 mil. Terça-feira? Terça-feira dá. 10 mil. Vamos apostar? Eu vou jogar 8 mil. Vamos apostar? E mais aí 9 mil e tanto presente nessa terça-feira. Não, eu vou torcedor do Atlético não tá me importando que esse trem mais, não. Pelo jeito. Ah, não, mas eu vou falar pra você, a rejeição desse horário no Twitter foi... Nossa. É péssimo esse horário. Foi, mas é claro que o pessoal vai... também vai... ajudou, porque ele expôs. E lógico que é melhor, não sabe? É porque o povo pegou o pé dele. O povo, todo mundo tá marcando ele. Eu marquei, eu vi muita gente marcando lá no Twitter lá. Eu acho que dá uns 6.500, mais ou menos. Eu acho que vai dar uns 7.300 pessoas. Eu acho que vai dar 10 mil. Sem contar com o Ione Gonzalez e Luiz Fernando, que também jogam ali. Belchior Avelino, Baralhas é raça pura. Rubens Filho, boa noite, meninos e meninas. Danielzinho, jogou bem ontem. Não, eu não gostei, não. Belchior Avelino, Daniel manteve o seu jogo como nos outros jogos que ele entrou. Nota 6 para ele. Essa federação de futebol daqui é muito amadora. Como que marca uma decisão dessa para uma terça-feira? Danielzinho não chega nem aos pés do Alejo. Rogério, se jogasse Mochetone, eles marcariam para o sábado? Não, claro que não. Se fosse o jogo entre Mochetone e a FF, marcaria para sábado? Não sei, acho que não. Tem gente... Tem gente burro demais. O Gustavo 25 vai ser. Só mais um elenco. Vai ser só mais uma aposta. O Bruno Henrique, quando o Goiás contratou do Tumbiara. Você quer comparar o Bruno Henrique? O Bruno Henrique é monstro. Tá doido. Os 3 dias seguidos ele emagrece. Ô, Carlos, eu lembro, sabe, de um jogador que destacou aqui, que é atacante. Eu não vou falar nem do Keninha lá, que não jogou nada aqui, que era o destaque do Goiás. O Lucão. O Lucão tava arrebentando, metendo gol pro lado do Neto. Chegou aqui, fez porcaria nenhuma, que esse entravante. Igualzinho 25 aí, ó. Pivôzão e tal. Tava lá, metendo gol pro lado do Neto, como queria ele, chegou aqui nada, fez nada. Então, cara, o nível é muito diferente. Aquele gol que o 25 fez contra o Sapo, pra mim aquilo foi sorte. Foi, ele subiu. Uma cabeçada, né? Mais louca aquela. Colocou o Sander pra marcar, e o Sander com meio metro de altura, com um cara de 300 metros, que é o quê? Não tem jeito, não. É um anão marcando um gigante. Ele só encostou a cabeça, a bola bateu na cabeça e ele entrou. Não, se for pagar 5 mil por mês nele, né, pra trazer. Ah, não, aí, mas aí tem que pôr o software pra trabalhar de noite com ele, pra emagrecer. Aí, isso, não, se ele vier de graça, né? Vai encher o elenco. Tem um atacante demais lá, que tá louco. Tem dois jogadores pra estrear. Dois centroavantes na posição dele pra estrear. Ele vai dispensar dois centroavantes. Você pode escrever aí. GB Nogueira, Daniel é bom jogador, vocês não veem ainda. João Neto, Léo está acertando com o clube de divisões interiores. Divisões inferiores. João Neto tem a informação. Danilo Monteiro, eu nem vou falar o que eu acho de Danielzinho. Vou falar porque paguei para isso, mas até agora, para mim, ele é um zero à esquerda. Danilo, ele foi mal ontem, mas ele não é ruim, não. Manda pra ser titular. No primeiro passo do Danielzinho com o Atlético, o Danilo já criticou ele. Primeiro passo que ele deu, o Danilo já pegou pra crise. Os primeiros jogos do cara, não pode nem criticar muito, não. É deixar o cara. Tem que ter, cara. Tem que ter um cara no elenco. Esse elenco do Atlético, eu vou falar pra vocês, de todos os passagens na Série A, eu acho que esse elenco aqui tá sendo o melhor montado. Porque nós tem cada região, nós temos uma peça, entendeu? Se o Charles machucar, tem o Danielzinho. Aí você pode colocar o Alejo, o Zuleta. Então, tipo assim, tem. Antes na Série A, moço, nós sofremos demais. Zagueirada tudo ruim. Lateral ruim. Centroavante que pedia gol, que é aquele cara que não faz gol de jeito nenhum. Bola batia nele pra fora.
Urna tem ataque, o time todo faz gol. Isso é a vantagem. O time todo faz gol. Ô, Leandro, você tem notícia do Arauz? Não, a notícia. Só que vem, cara. Do Arauz é que vai acontecer a mesma história do que a gente já viu. Vai repetir, exatamente. Então é 8 meses parado e depois mais alguns meses treinando físico e tentando fortalecer. Eu, assim, na verdade, estou muito preocupado até com a carreira dele. Joelho é foda, velho. Joelho é foda. Eu acho que ele não joga mais, não. Mesmo lugar, né? Ninguém é um Ronaldo da vida pra... Nem todo mundo é um Ronaldo da vida pra ficar machucando o joelho e voltando, não, velho. Ele vai voltar a jogar, mas eu acho que não vai ser o mesmo, cara. Vai ser um pouco pior. É, o goleiro da Aparecidense está pegando muito. Por que o Atlético poderia emprestar o goleiro Léo para o Aparecidense? É, ué, porque para ser titular. E aí aquele que está lá vai para o banco. Esse Daniel não joga na Série A. Não é muito frau? Frau? Não tem esse frau aí, não. Danilo Monteiro, fofoca baralhas, acho que ele terminou. Ai, meu Deus do céu. Revista Caras. Alice Patrício, jogador de 19 anos, não é novo para jogar a Série A? Jogador, quando é bom, não tem questão de idade. Tem. Alice, tem sim. O garoto, às vezes, não está preparado psicologicamente, você acaba queimando o jogador. Tem que ter paciência. Queimando baralhos aí, é porque o Danilinho sabe a fonte. Danilinho sabe a fonte? Ah, esse cara é doido, falar que o Daniel não jogou. Daniel jogou o Série A pelo Fluminense bem, jogou pelo Bahia bem, subiu o Bahia da B pra A. Não dá pra entender torcedor não, bicho. Sério. Eu achei que eu era enjoado, mas tem uns caras aí que é até doido. Moço. Não dá não, o cara arrebentou no Bahia, bicho. Foi destaque do Bahia. O Fluminense foi bem. Eu lembro do Danielzinho no Oeste. Caiu, rapaz? Caiu. Esse Daniel, Fabrício Duarte. É só para equipamento do ar no sábado. Eu tô de volta. Wilson Salazar, estão alegando que o jogo não pode ser sábado. Porque não tem como ter VAR. É isso mesmo. Dolores Pinheiro, boa noite. Sérgio Oliveira, boa noite. Michael Emílio Gustavo, 25 no Atlético, seria Gustavo, 85 a 90%. Ah, Marcos, você tem que explicar esse trem aí. Não dá pra entender. Você entendeu isso aí, Luciano? Cara, sinceramente, eu não tô entendendo. É a torcida do Atlético que ia se pedir toda hora um falando desse 25 aí. Eu sei lá, velho, eu tô vendo um jogo diferente, ou sei lá, não entendi bola, porque eu não tô vendo nada demais nesse cara pra. Estante pedido aí, por exemplo, que ele é o craque do Goiânia. Sinceramente, me desculpa, galera, mas... No futebol goiano. O Sérgio Oliveira, Daniel, poderia ser emprestado para jogar uma Série B ou C? Não. Aí também não, ele faz parte do grupo. Não é titular, mas é um cara que vai entrar quando for preciso. Dolores, vamos fazer a live do título aqui em casa. Fazer uso desta piscina, churrasqueira e fogão a lenha. Tá combinado aí, Leandro Feijão? Vou começar, peraí. Ô... Feijão, acabamos de receber o convite para fazer a live do Bar da Dolores. Tá confirmado, Feijão? Ó, o Feijão pipocou aí na resposta. Tá confirmado? Ué, Feijão. Faz assim com mímica. Faz com mímica, que você não tá, não escuta. É, porque eu não tava. Eu tava. Sua voz tava pipocando. Você demorou a chegar aqui. A gente vai ver, vai combinar. Nós estamos ficando meio. Né? Meio lá. Concorrido esse negócio. Selecionar, né, Feijão? Vai selecionar direitinho. Ele tá ficando mentindo. Eles estão dando uma proposta pra gente fazer uma live. Mas a gente pode analisar e fazer o possível pra fazer, sim. Não, pra mim já tá combinado. Pra mim tá tudo certo. E eu sei, Luciano? Tranquilo, bora.
É isso aí. É, depois a gente combina, Dolores, mas vai dar certo. Alício Batista, esse Zuleta não tem futebol para jogar no Atlético. Pode passar para frente. Pô, a galera tá contrariada aí hoje, hein? Zuleta não serve, Danielzinho não serve, todo mundo querendo 25. Ione Gonzalez não vai nada, nem os Basol. Ione Gonzalez não dá para falar, não espera mais. Ninguém presta, bicho. Tá difícil. Tem que refazer o time. E isso nós tá com a sequência de 2 vitórias, melhor ataque disparado, tudo bom. Nossa, mas eu entendo, às vezes, a galera, mas todo mundo assim não prestar, é canseira, né? Um ou outro, às vezes tá num dia ruim, gente, mas igual a galera tá falando que não presta, que não sei o quê. Eu não sei, rapaz, eu não vejo nenhuma linha que não presta. Acho que o único, na minha opinião, ali, tá no elenco ainda ali, que eu acho que não dá conta ali, é o Marinho só. Por enquanto, na minha opinião. Ó, chegou mais um fã do 25 aí, ó. O áudio é o do Feijão, quer ver? Eu vou liberar ele aqui, vocês vão ver, ó. Tá vendo? Perfeito. Agora eu vou travar, eu vou tirar ele. Aí resolve. Ó, Carlos, tava desligado meu microfone. Você ligou e desligou novamente. Tava desligado. Não, desse jeito, assim, toda hora. Aí, ó, agora fica bom. O Valquênio Barro chegou aqui para ser mais um dos fãs do 25. Olha só, esse 25 aí tá pagando os caras para comentar na live aí. Tá doido aí. Tá de todo tarde. Mundo querendo o 25 aí. É, aqui, Gustavo 25 eliminou o sapo. É, ele merece um troféu porque eliminou o sapo, né? Merece. Mas eu acho que não precisa desse amor todo, não. Deixa eu tentar só explicar um pouco aqui. Ele não é ruim, cara. Só que pro nosso nível de Série A não dá, cara. E a gente tem atacantes melhor que ele. Os caras nem esperou. Cara, o Derek é muito melhor que esse 25 aí. O Gonzalo, aí tem o Gonzalo pra estrear. É, sei lá, cara. Até mesmo o Daniel, aí, cara. Acho até mesmo o Daniel. Cara, eu não. Sinceramente, eu não. Cara, se a gente tivesse essa série B. Joga de centroavante aí. Pois é, se a gente tivesse essa série B. Sei lá, mas a gente tá na série A, cara. Eu não vejo esse futebol todo dele pra gente ficar brigando aqui pra contratar o cara. Ele tem 5 atacantes, cara. 5. Assim, sabe? 5. É. Ia ser muito precipitado, só porque viu o cara despontado do Goiano, né? E no time do Goiânia, eu acho muito precipitado, né? Você já deu um exemplo de bom que a gente já fez isso com outro jogador e a torcida passou raiva, né? O caso do Brandão, o João Brandão foi assim, foi destaque do Iporá. O Atlético fez um dinheiro, tudo bem, reformou o dinheiro dele, mas depois veio para a Série B e fez alguns gols também. Apesar da gente ter algumas poucas apostas aí, o Atlético não tá fazendo. Tá fazendo tudo pensado, sabe? A gente tá com o elenco equilibrado exatamente por conta disso. Né? E a gente não pode cair nesse negócio aí de contratar jogador a qualquer custo. Só porque fez um gol ali, outro aqui. Se fosse para contratar alguém, contrataria o Fábio, né? Para dar mais uma movimentada na lateral direita. É, eu prefiro o Fábio que o Marinho, eu até falei aqui. Mas. É. Tá aí o Fábio para dar uma competitividade na lateral direita, apesar que da esquerda eu acho que vai precisar mais um lateral esquerdo para a Série A. Apesar que temos 2 laterais bons, que é o Romão e o Osana Gregório, pô. Eu tenho que ficar ligado aqui no Feijão. 45 na live. É, vamos pro sorteio? Bora pro sorteio? Vai. Aqui pra fazer o merchan aqui, você vai colocar a MC4 aí, né? Pra hashtag? Vou colocar. É, aqui a Dolores tá dizendo, estão metidos. Eu não, Dolores. Eu não. Eu tá confirmado. Por mim tá confirmado. Tem que convencer o Leandro. Leandro é que tá estrelinha. É ele que tá estrelinha. É, se eu sou o Adson, eu comprava o 25. Nossa senhora, hoje o microfone do Feijão tá uma porcaria. Porcaria. Ô Beto Miranda, moço. E agora você tá me falando do meu microfone? Mas agora tá ruim.
O Bertão Miranda, moço, esse 25 aí é bom para jogar, é bom para o Goiânia, deixa ele quieto lá, isso aí. Marcinho Curi, para mim esse time está bem demais. Luciano Oliveira, brincadeira, Gustavo 25 é jogador de segunda divisão do Goiano. Não empolga, gente, só por causa de uns... Ficou parecendo o empolga. É tipo Demônios da Garoa, né? Emporga. Conhece, Luciano, Demônios da Garoa? Eu já ouvi falar, já escutei algumas músicas deles, mas eu não entendi essa emporga. Não, e você, Leandro, você entendeu emporga? Não? Poxa. Entendi, não. É porque o Demônios da Garoa, ele gravava muita música e tinha umas palavras assim, volta, árvore, talba de tiro ao Álvaro, e tinha isso. E aí tinha essas palavras que eles falavam diferente, falavam errado. Entendi. Luan Lincoln. Boa noite, para mim o 25 é jogador Série C, no máximo uma B. Bom, chegou a turma que não gosta dele, então deu uma equilibrada agora. Agora equilibrou. Você está defendendo o Zuleta? Qual jogador, qual jogada que o Zuleta entrou bem? Não, quem está defendendo o Zuleta? Quem defendeu aí? Eu não sei. Quem que foi? Eu não. Não, a gente só falou dos jogos que a galera tava. Zuleta também não tá com nada, não. Zuleta é ruim também. A galera só. Tá, eu acho que você tá falando que a gente tava comentando que a galera tava reclamando muito dos jogadores. Só que eu também não vi o Zuleta entrando, assim, destacando ainda, né? Não, Zuleta entregou lá contra o Vila Nova. O Vila Nova ganhou por causa dele, entregou lá o primeiro gol. Wilson não, Salazar, não. Essa galera que fala mal do Danielzinho e do Ione, acho que nunca assistiram futebol brasileiro nos últimos anos. Né? Danilo Monteiro, 25, joga no Vila, meia boca. Acho que eu já li isso aqui, parece. Então, Gustavo, 25, vocês falam que é um jogador mediano e fez dois gols no Atlético. Imagina o Hulk ou o Pedro do Flamengo. Ah, mas, cara, tem jogador que faz que joga na loteria, aquele era o dia dele. Você vai ver que lá no Quinaciola ele não vai pegar na bola. Que vão estudar ele, vai colocar um zagueiro para marcar ele ou um volante. Eu acho que o Lucas Cal vai entrar no jogo no lugar do Rony, ou até mesmo o Haldner. Aí vai ficar um zagueiro e um volante grudado nele, não vai nem tocar na bola, ele vai sair. Você vê, ele não vai fazer gol. Porque o Atlético não vai deixar um cara sozinho, sabe que ele é um perigo. Ah, ele é limitado? Mas uma cabeçada nele, um chute dele, ele faz gol. Você entendeu? É a bola que vem nele, vai fazer o gol. Eu fico pensando. Não falei pro jogo desse que tá desperdiçado no Goiânia. O 25 aí. É, o 25. Você Deus sabe por que eu conheci o 25? Contra o Goiás. Eu não conhecia, não. Não falei pra jogar time do Atlético. Eu falei que comprava e emprestava pra ganhar dinheiro futuramente. Ah, você queria fazer negócios, então. É. Tá certo, negócios. Aí é comprar um Fusca velho com motor fundido. E tentar vender pro. Coitado. Coitado, Fusca velho? É, comprar um Fusca velho com a porta caindo e vender pros outros. Que cor que é o Fusca? Ali é o. Vermelho? Vermelho? É, pode ser. O vermelho é do Carlos. É o do Carlos, então. Respeita o Fusca, rapaz. É. Wilson, a torcida do Atlético é a mais chata do mundo. O cara entrou, jogou 15 minutos e não serve. Salazar, o Ione tá fininho. O Daniel já mostrou que futebol para ser titular no time, uai. Estamos comentando o momento. Não, a gente tá comentando o momento, igual o Danielzinho. Ele, para mim, ele não foi fera ontem, mas contra o Jataense foi até mais ou menos. Ô, Rogério, investimento, pessoal. O colega aqui mesmo disse que o Bruno Henrique veio do Merdão e depois arrebentou. Pega o cara, melhora o fundamento. Ah, mas aí é a escolinha. Aí não, aí você pega burro velho já cansado e pô. Não dá. Bruno Henrique jogou aqui, ele era novinho, né, cara? O Bruno Henrique era novinho. Cara, ele era magro. O cara já tem quase 30 anos 25 já. 25 ali com 300 quilos pra emagrecer. É. Mas o cara tá de passe livre, vem de 0,800. Ah, e se ele quiser vir, que venha. Então, vamos deixar a galera feliz? Que venha. Spencer Love, o Oliveira Ferreira, esses zagueiros do Atlético são bons, mas às vezes precisam dar bicuda e porrada também, senão os atacantes... Oliveira, esses zagueiros nossos para a Série B são monstros, Série A não sei não, tem que ver,
Mas nós vamos dar conta de ter melhor do que isso aí, não. É isso aí mesmo. Não, moço. Essa zaga nossa pra chegar tá bem. Tem... Dá conta. Lembra do Wellington Rato? Comprou por 10 mil, vendeu por 5 milhões. Não, mas comparar o Rato com 25 aí é pra mandar o embora da live. Não dá, não. É, aí, o Wellington Rato é diferente, né? Ah, é diferente. Você pega um cara que foi artilheiro da Série C. Um dos artilheiros da Série C meteu 3 ou 4 gols no Vila, jogando lá pelo Ferroviário de Fortaleza lá. Aí você comparar com 25, velho. Aí não, não dá, não. É funções diferentes. O Rato não... Se pôr 25 lá no São Paulo, 25 não dá conta de jogar no São Paulo. O Rato vestiu a camisa do São Paulo e caiu com uma luva nele. Vamos fazer o seguinte, vamos juntar uma turma aqui, comprar esse 25? Não, fazer negócios com ele? Dois porcos. Valquinho, bem lembrado. O Valquinho vai ser o patrão. O Valquinho e o Rogério, os dois vão ser o patrão da grana. Pra investir. É, eles estão querendo investir aí no cara aí. Acho. Tá ajeitando o sorteio, 25 cara. Venceu pelo cansaço. Hã? Tá ajeitando o sorteio? Ou não? Tinha até esquecido desse trem. Foi até bom você ter falado isso aí. É, por isso que Foi até bom você ter falado desse detalhe aí do sorteio. Mas então, enquanto eu vou ajeitar esse negócio, eu vou te falar, vou fazer uma pergunta pro Luciano aqui. Ô Luciano, é o seguinte. O Goiânia fez 2-0 e eu achei que o Atlético buscou incansavelmente o empate. O até estava superior na busca, mas eu estava vendo que a bola estava queimando no pé dos caras. Não estava aquele toque descansado, gostoso. O goleiro fala assim, tira o peso da bola. Não estava daquele jeito. A bola estava acontecendo os lances, mas estava difícil. Sabe, igual jogador ruim jogando num dia que estava bom para eles. Mas é um cara que continua sendo ruim. Mas estava dando certo. Então, assim, o Atlético buscou incansavelmente, estava com essa dificuldade aí, a bola queimando no pé, mas jogando, tá? O time nosso estava superior. Aí, depois, no segundo tempo, fez o primeiro gol lá no primeiro, lá com o nosso lateral. Bom, e eu gosto muito dele, achei ele fera, achei ele bom pra caralho. Não chega ao nível do Jefferson, mas é bom, o cara é bom também. Ah, não, creio. Mas aí, ô Luciano, depois que entrou o Haldir, entrou o Wagner Love. O time do Atlético virou o time do Atlético. Passou a jogar aquele futebol bonito, com a bola descansada, tapa bonito, que trem a galera fazendo... O Econo quase faz o gol. Vai na trave. Entendeu? Então aí, ô Luciano, pra mim foi a melhor apresentação do Wagner Love. O nosso Haldney, caralho, jogou demais. Tá louco. Jogou bem. Por quê? Por que esse povo jogou tanto assim, Luciano? Eu não esperava que o Wagner tivesse condições de fazer o que ele fez, mano. Pra mim foi uma surpresa positiva. Então, tanto o Wagner como o Haldney, pra mim também foi uma das melhores apresentações dos dois no Atlético. Complementou que os dois também, que você falando como que eles destacaram, assim, eles entrou os dois no lugar de dois caras que estavam muito mal também, né? O Rony e o Emiliano, os dois estavam mal na partida, e os outros dois entrou muito bem, cara, e deu outra dinâmica pro jogo, outra dinâmica depois que eles entraram realmente. O time melhorou bastante, dedo do nosso treinador, né? Dedo do Jair, que teve a visão de jogo ali. Foi, entre aspas, trocou 6 por meia dúzia só, né? Mas o time foi a mesma posição que ele trocou, né? Mas o time mudou a postura dentro de campo. Love é importante, o Love vai ser importante nisso aí, né? Nessa questão pra gente, cara. Do Love de fora, sabe? Aquele Love ali que toda hora você olhava pro banco, ele tava lá orientando o ataque nosso, sabe? Ele tava buscando bola lá. Então, assim, o Love é o cara de grupo, cara. E quando ele entra, ele é diferenciado com a bola, né? Imagina, o cara tem quase 40 anos, e se eu tivesse um Wagner Love aqui com 32 anos, com 30 anos, a diferença ia ser, né? Então, assim, não tem mais pique, mas ele, quando a bola no pé ali, cara, a visão dele é foda, cara. O cara joga muita bola. Apesar de que, às vezes, a finalização do Love, pra mim, tá dando... Tá pecando um pouco na finalização, logo. Mas, quando a bola chega no pé dele, cara, ele bota a bola onde que ele quer ali. É diferenciado mesmo. Eu só discordo um pouco, cara, que eu não acho que o time tava tão mal
no segundo tempo, não. Melhorou muito depois das alterações. Mas o time já voltou com outra postura pro segundo tempo. Depois do nosso gol também. Então, assim, já tinha melhorado bastante. E, igual eu falei no começo, eu acho que a qualidade do Atlético é muito diferenciada do Goiânia, cara. O Goiânia, a bola chegava lá atrás e os caras toda hora davam balão pra frente. O Atlético pegava a bola, botava a bola no chão e ia tentar. Só que tava com 2x0, né? E você tá com 2x0 no placar, atrás do placar, é complicado você buscar jogo. É complicado várias coisas. Mas, depois que o Atlético fez o primeiro ali, você viu a qualidade do Atlético, a diferença do Goiânia. É gritante, cara, é gritante. Eu, igual eu falei, nenhum momento fiquei com medo desse jogo. E nenhum momento eu não com medo do próximo jogo, que vai ser goleado no próximo jogo. Leandro, tá certinho aí a MC4? Certíssimo. A MC4... E aí, o que, que vai ser o prêmio? Fala aí que eu não lembro mais, não. Então, vai ser 4 litros de óleo, 15W40, semissintético, um filtro de óleo, um filtro de combustível e um filtro de ar. Então vai esse kit aí pro ganhador. Né? Serve pra Fusca também, isso aí? Serve pra Fusca. Aí, cada carro, né, também tem o seu tipo de óleo, né? Então, você tem que saber o do Fusca aí, o seu. Cada motor é diferente. Né? Mas... É, isso aqui não o é homem uma... O homem da fotinha aí tá no Fusca aí pra você ver, o Rogério. É os produtos, tá bom? São os produtos aqui, não é a troca, tá? Então é o kit que a pessoa vai levar. Depois coloca seu número aí, que daí o ganhador vai entrar em contato aí, a gente passa o contato do pra ele entrar em contato direto. Então é só os produtos, né? Não, é, não vai não ter... Não é a troca. Não é o serviço de troca, é um produto. Beleza. Falando nisso, o ganhador da camisa não foi lá buscar até hoje, cara. Vai, vamos passar pra frente, cara. Vamos sortear. Ah, qual camisa você tá falando? A camisa do a camisa social. Ah, nós sorteamos lá. Então vamos sortear lá depois 100. Na próxima live. Nós sorteamos então. O Danilo é quem ganhou uma foi o Danilo. O outro eu não lembro quem foi, não. Não entrou em contato? Não entrou em contato. Então a galera está escrevendo aí a MC4, para o novo parceiro da live. É você que vai comprar o óleo aí, o filtro. Dá uma força aí, a MC4 lá. Se inscreve lá na página lá do Instagram. É página? Fala isso aí, ô Leandro. Instagram é página? É, né? É perfil. Se inscreva lá no perfil. A MC4 distribuidora. Então, atleticano, dando força pro atleticano. Vamos lá, você que vai comprar aí o óleo, o filtro. Vamos lá. É, o Rogério Borges está perguntando aí, o sorteio do sócio torcedor. Carlos, desistiu, tá firme. É, deu uma desanimada desse negócio aí. Inclusive, o PR perguntou para mim se estava tudo certo. É, eu não arrumei um parceiro, não. Só arrumei 3 e aí ficou pesado. Quanto que custa lá, Luciano? É R$1.000 um sócio torcedor? Não precisa sortear o mais top, não. Aí sorteio o sócio torcedor lá, o masculino lá, que é 720, é por aí, não é? Se eu não me engano. Como que é? Eu sei que é 12 de R$60. É isso mesmo. Ah, o menino foi embora? Agora não precisa sorte pegar um top, não, cara. Nós sorteio, o sócio torcedor já tá valendo. O cara vai entrar com sócio torcedor em todo o jogo do Atlético. É. Pois é. É o 720. Tá. O Rogério tá falando aqui. É 720. É, ué. 720. Aí vai dar. Você pega aí 720. Se a gente arrumasse 4 parceiros, era bom, né? Era bom, mas 4 parceiros era bom. Eu digo 720 dividido por 4, dá 180 para cada um. É por 4, né? Por 3. 720 dividido por 3. 240. Aí fica pesado, né? Será que não arruma um parceiro não, Luciano? Você consegue um não? Babinasse, esse povo? O Flávio, você tem mais contato com ele.
É, moço, tá, o Flávio, tá, depois que ele te conheceu, ele largou de ser meu parceiro. Ai, cara. Largou de ser meu parceiro. André Leitão, cheguei agora. O que precisa fazer para participar do sorteio? Ah, explica aí, Feijão. Explica aí, Leandro. Ó, da forma que você conseguiu aí entrar e conversar no chat, você vai digitar o que está na tela aí para você. A hashtag, né, que é o jogo da velha, AMC4, tudo junto e maiúsculo, como está aí. Se for minúsculo, não vai fazer a leitura para o sorteio, tá? Então, AMC4, juntamente com o jogo da velha, não coloque espaço, e aí você automaticamente já vai estar participando. E não precisa digitar várias vezes. Digitou certo uma vez só, tá tudo certo, já vai fazer a leitura, porque só faz a leitura uma vez. Não adianta duplicar para ter mais chance, tá? Você pode ter mais chance se você tiver mais aparelho de celular, mais perfil no YouTube. Então ele tá agradecendo lá que mandou a mensagem para ele. Então é isso aí. André Leitão, você é novato na live ou já está experiente? É a sua primeira vez na live? Acho que é a primeira vez, né? Não estou lembrado. Está lembrado dele, Luciano? Não, primeira vez. Primeira vez na live. Eu acho, né? Eu acho que é. Ele vai responder para a gente aí se é a primeira vez, se não é. Ele vai explicar aí para a gente se é a primeira vez ou não é. Então, Leandro, o que você achou lá do... Da substituição aí. O Dragão mudou da água para o vinho depois que entrou Wagner Love e Haldinei. A gente ganhou mais qualidade. E também acalmou, né, um pouco mais o jogo. Né? Você falou muito bem que a gente estava tentando manter a posse de bola, mas parecia que estava meio espinhado ainda, sabe? Meio que queimando. Aí você vê o Wagner Love chegando, eu tinha acabado de fechar a boca, falei, Wagner Love, sempre ele aparece ali próximo da meia-lua, para ele receber, fazer um pivô e fazer o passe. Isso já tá meio que combinado. E ele faz certinho, cara, e tem a inteligência do passe. E o Haldner entra sempre com muita vontade, né, também com muita qualidade. Nesse momento ele tá num momento bom, né, conseguiu controlar o jogo, fazer com que a bola ficasse de forma mais incisiva, né? Que a gente conseguisse as jogadas de forma mais incisiva para chegar mais próximo do gol, porque não adianta você ter o controle da bola e ficar só dando volta, girando bola de um lado para o outro. Então, assim, a gente meio que tumultuou, povoou próximo da área deles, né? Nessa troca, colocou muitos jogadores próximo da área deles, e a qualidade dos passos dos nossos jogadores, a triangulação, a combinação, é muito bem treinado pelo Jair. O Jair já sabe exatamente o que vai acontecer quando parece que ele, quando está com dificuldade, né? O time, ele já sabe exatamente o que ele vai colocar ali para fazer um diferencial, porque nos últimos tempos, tudo que ele vem fazendo vem dando certo. E um time muito bem treinado, quem está na reserva não está na reserva porque ele não mereça, igual um Haldinei, não merece ser titular. É porque realmente a gente está contando com todos os jogadores ali, né? Wagner Love precisa só de 20 minutos para fazer uma grande partida, é muito fora do comum, né? Pouca gente, a gente vê isso, porque normalmente não dá tempo jogador fazer nada. E ele precisa só disso para fazer um diferencial na partida. Então, sabendo tudo isso, Jair comanda muito bem ali na substituição, viu? E é muito bem preparado. E é tudo muito pensado também. E ainda bem que a gente tem as peças para que isso aconteça. Eu falo aqui sempre, é ruim quando o treinador olha e não vê banco, né, que preste, que vai entrar e vai fazer uma diferença, né, e que possa ajudar com a qualidade, lógico, com o jeito de cada jogador, igual a gente está falando do Danielzinho, comparando aí com
com a Leo Cruz, são jogadores de perfis diferentes. O Daniel também ajuda do modo dele, tem um passe refinado. Muita gente acha que ele roda muita bola, mas faz diferencial para a nossa para a jogada sair do meio campo logo e ir para as extremidades. Então, o Jair sabe de tudo isso, cara. Não é um treinador bobo, já, como ele mesmo diz, foram 299 ou 399 jogos que ele fez. Então, ele já está pegando uma certa experiência aí em comando de time. E ele é muito bom, sabe, de grupo. É isso aí. O nosso time está muito bem treinado, até do goleiro até a cozinheira lá do CT. Seu microfone está desligado, Carlos. Tá, eu vou fazer um teste aqui e ver se você escuta, né? Aí eu vou falar, não. Carlão, vou sair da live aqui, meu celular descarregou. Manda um abraço pro Luciano, pro Feijão. Tá escutando o cara falando? Beleza? Com Deus, obrigado. Tá vendo que tecnologia? Eu tô jogando o som do celular na live, cara. Olha só. Você tá fera, cara. É doido. Neto, virando um sonoplasta. Agradecer ele pela participação, né, Carlos? Acrescentou aqui na nossa live. Depois eu quero ver como é que saiu aí lá na... O pessoal do chat, vocês ouviram aí? É o áudio do celular. Responde pra gente aí, se eles ouviram lá. Belchior Avelino, galera. Hã? Ficou bem nítido. Ficou certo? Dentro do estúdio aqui. É porque a galera não sabe, né? Aliás, muitos deles não sabem. A gente tá no YouTube aí, só que a gente tá dentro de um estúdio de um programa. Às vezes tem algum probleminha de áudio que o Carlos está ouvindo, mas vocês não. E às vezes vocês estão ouvindo algum probleminha e a gente não. Então, é porque tem esse percurso entre o nosso estúdio aqui e a plataforma aí que vocês estão, que é o YouTube. O som estava bom hoje. Aí teve uma hora que ficou ruim. O seu aí... Mas agora tá bom de novo. Mexendo muito aqui. Então agora ficou bom. Belchior Avenida, galera, sabem sobre a renovação do Jair Ventura? Já sabem? Isso aí é o Luciano. Luciano, você reuniu com o Atos Batista lá, como é que tá a negociação lá do Jair? Ô, Carlos, pode falar isso, a galera vai acreditar. Não, eu tenho quase certeza que vai renovar. O Atos fez uma postagem lá no Twitter dele, lá, essa semana passada, antes do jogo ali. Tipo assim, elogiando bastante o Jair e tal. Você vê que eu percebo, né? Eu já conheço o Moatos bastante tempo, eu vejo ali que o próximo falar aquilo ali que já tá acertado entre as duas partes. Isso daí eu não tenho medo mais, igual eu tava com receio antes. Tipo, há uma semana atrás, antes do último jogo lá em casa contra o Goiatuba, né? Eu ainda tava assim, cismado e tal. Os dois foram pra entrevista, mas. Quando o Adson soltou lá no Twitter dele, lá, essa semana passada, aí eu já tranquilizei. Vi que o Adson falou ali e vai renovar. Ô, Leandro, leia aí a mensagem. Nossa senhora, a gente tá conversando demais. Mas deixa eu falar uma coisa. E ele já tinha falado isso antes, né, de live, de fazer as... Ele tá chamando a gente muito pra lá, tá? Pra gente conhecer lá. Ô, Feijão, agradecer, né, o Diogo, o nosso parceiro aqui, que não é só mais esse sorteio, né? Vai ser mais três sorteios que a gente vai fazer. A gente vai fazer um só no Instagram, pra galera seguir a página deles. Então, assim, agradecer ele, né, cara, pela parceria aí, tá ajudando a gente bastante. Valeu demais, irmão. Obrigado, meu velho. Ô, Leandro, nas entrelinhas das entrevistas do Adson Batista e também do nosso treinador Jair Ventura, eu não observo, eu não noto e a negociação tá fácil, igual o Luciano acredita aí. E você, Leandro, você acredita na renovação do nosso Jair Ventura?
Cara, deu uma mudada, viu? Eu tava com esse mesmo pensamento seu até a live passada, mas pelas palavras que o Atos vem trazendo sobre o treinador, por ele, tá tudo certo. Hoje. Sim, tá sim. Falando... Pelo Atos, sim, mas eu não vejo o Jair com essa facilidade. Mas, não, mas aí com certeza eles já estão finalizando isso aí, cara, porque não é uma negociação fácil, né, porque a gente fala de grandes valores, porque agora é um comando de Série A, é um treinador que subiu o nosso time, é um treinador que está com números avançadíssimos em comparação até aos times da própria Série A, até o momento, os números do Jair é o melhor. Então, assim, é uma negociação complicada. Jair tem o seu valor, realmente. E eu acredito que o Luciano esteja certo, que já está avançado, né? Só que, para começar um novo contrato, tem que terminar. Né? Eu não sei nem quando, até quando que vai ser, mas é no final do Goiano, né? Para começar de fato... É no fato, final do Goiano. Tem que assinar só quando um acaba. Então, não adianta a gente ficar todo... aqui desesperado, mas eu tô com o Luciano nessa aí, que eu estava com medo antes dele não ficar, porque daí você finaliza, acaba com o trabalho, né, com um projeto, e treinador faz diferença. Mas você mudou de ideia quando? Depois da nossa vitória lá da Copa do Brasil, contra o Real Brasília. Ali já foi mudando um pouco as palavras do Atos, entende? E porque antes ele estava deixando meio assim... Ah, o Jair pode... aliás, ele falava assim, tá com bom elenco, tá com bons jogadores, como se treinador não fizesse tanta diferença com um bom elenco, entende? Que ele tá montando. Ele estava meio que jogando isso. E o Jair meio que respondia, estou com bons números, estou, entende? Então ficava nesse jogo, mas agora parece que as coisas se normalizaram, o Jair já até carimbou que tá muito bem habitado aqui em Goiânia, que tá tudo certo, sabe? Não tem nada que possa ser negativo para ele aqui hoje. Adaptado, e, né, que você queria falar? Tá tudo certo, sabe, com time, perfil de time, perfil de... ele elogia demais o nosso centro de treinamento. Então, cara, só falta acertar o faz-me rir, né? Beleza, vamos liberar o sorteador aqui, então? Já vou liberar? Então, ok. Vai passando aí os nomes rapidamente. Geraldo, Luan, Berdan, Lude, Bacil, Danilo, Sônia. Lara Rodrigues Monteiro. Rapaz, esse povo aí, dessa família aí, tá complicado, hein? Só dá eles no sorteio, hein? Ué, a família é grande, né? Ai, a família é grande. Mas é o seguinte, tem que pegar o prêmio. Senão não vamos sortear de novo. Tem que pegar o prêmio. Então, né? Então aí, o que que acontece aí? Estou no plástico. Uma salva de palmas aí para Lara Rodrigues Monteiro, que ganhou aí o kit 4 litros de óleo lá do nosso parceiro AMC4, distribuidora de óleo lubrificante. Então, isso aí. Muito obrigado ao parceiro. Parabéns a Lara Rodrigues Monteiro. E aí, como é que faz para pegar o prêmio, Leandro? Você já colocou o telefone aí, né? Vai falar com a gente. Pode falar comigo já. Também, que eles já têm meu número também. E aí eu já passo o contato da distribuidora para falar lá diretamente com o Diogo. É. E que é isso aqui, Luciana? Para mim pôr ao vivo aí? É a fala que o Atos postou no Twitter dele, que para mim é muita dica de que vai renovar. Pro Atos falar isso, sabe? Eu coloco isso aqui pra galera ver ou não? Olha, tá no Twitter do Atos. Bora fazer aí.
já deve ter visto. E aí, Luciano, enquanto eu vou colocar aqui, qual que é a sua expectativa? Você falou 4 ou 3, né? Mas falando sério agora, qual que é a sua expectativa aí no próximo jogo? Esse duelo aí contra o Galo? Porque para mim foi um duelo muito difícil. Há muito tempo eu não tive um sofrimento tamanho, né? Porque, cara, eu fiquei assim... Teve momentos do jogo lá que eu fiquei agoniadíssimo. Tenso, preocupado, as coisas não estavam dando certo pro Dragão. Então, assim, muito preocupado, achei um jogo muito difícil. E o Dragão passou um susto danado na gente, né? Aí tem o pessoal que tinha um cara lá atrás de mim que falou, não, vai ser... O Dragão vai fazer 4, vai ser 4-2. Isso quando tava 2-0 lá logo de cara. Mas o tempo foi passando e parece que a coisa foi ficando difícil, né? Foi ficando difícil. Mas e aí, Luciano, qual que é a sua expectativa para o próximo jogo? Tem perigo de a gente levar esse susto que nós levamos? É igual eu falei, Carlos. O jogo vai ser fácil contra o Goiânia. Vai ser tranquilo. Eu não acredito que o time vai estar ligado, entrou à vontade. Já pegou que é semifinal do Goiano. E a postura vai ser diferente, cara. O Atlético vai entrar mordido naquele jogo ali, vai entrar com outra vibe, vai entrar ligado no 220. E aí o Atlético vai fazer um gol ali, o Goiânia não vai aguentar, o Goiânia não pode ficar atrás segurando, o Goiânia vai tentar jogar e não vai dar conta, e aí vai abrir a porteira. É jogo para 3-4 gols de diferença do Atlético. Anota aí, vai ser um jogo tranquilíssimo para o Atlético. Bom, aí eu trouxe aqui a publicação, posso chamar assim, Leandro? Publicação? Ou existe um nome especial para as coisas que vão para esses lugares aí? É publicação, poste, publicação dele. Então tá, vou falar a moda antiga. Então tá aí a publicação aí do Adson Batista, nosso presidente. Essa é a postura de quem entende os protocolos do clube e está totalmente envolvido no dia a dia do Atlético. O Jair é muito querido dentro do clube e se adaptou muito bem aos princípios e características do trabalho. Temos muita esperança de ter um ano seguro e tranquilo com a presença deste profissional. E então, Leandro, para o Luciano isso aí é uma assinatura de renovação de contrato. E para você, o Leandro? Provavelmente é isso mesmo. Provavelmente o Luciano está corretíssimo nessa colocação dele aí. O temperamento do Adson, né? Assim, o que ele diz sempre revela muito do que ele está imaginando, pensando futuramente, né? No futuro, eu falo, bem próximo, né? Nesse caso aí, sobre a renovação. Então, às vezes a gente sabe fazer um pouco a leitura sobre o que ele está pensando. Né? E o Luciano está correto nisso aí. É exatamente isso. Foi a leitura do Adson, do que eu conheço o Adson há muito tempo. Eu acho que isso aí é... O Adson está tranquilo em relação a isso aí. Os dois, ele já está um pouco... Já está acertado ali, se não está, é pouco faz me rir ali de diferença, mas para mim é tranquilo, essa renovação vai ser. E aí, galera, você que está do chat ainda aí, o que vocês acharam dessa postagem aí? É um indício que deu tudo certo, que a negociação avançou? Até no jogo contra esse jogo último aí, contra o Goiânia, até o jogo antes desse daí, para mim não tinha nada certo. Eu não estava botando fé nessa renovação, não. E aí, galera do chat, o que vocês acharam aí pela postagem? O que vocês acharam? Vai ou não vai? Responde aí que nós estamos loucos para acabar a live. Vamos ver se a galera responde aí, porque chegou o final, né? É isso aí? Ou vai mais um pouquinho? Já deu, né? Galera já parou de comentar, tá bom. Já parou. Galera não tá mandando mais comentário aqui. O último comentário foi esse aí do Valquênio Barros. Ele e o Rogério são sócios na negociação. Na contratação do 25. Do 25. Não, a primeira vez que eu vi o 25, né, que eu ouvi falar o nome do 25, foi contra o Goiás, que eu liguei o rádio e ele tinha acabado de fazer o gol. Eu fui sair de carro, liguei o rádio, escutei ele fazendo. Eu até achei que 25 fosse o nome da camisa dele. Mas não, né?
Não é. 25 parece que é o nome do cara. Flávio Inácio está dizendo aqui que já renovou. Só o Flávio é forte. Flávio é forte, viu? Vocês sabem, Flávio é forte, né? Conhece muito mais que eu ali dentro ali. O parlamentar é forte. O parlamentar é ele daqueles que vai. Que vai no jogo junto com a Van e tal. É forte. É. Geraldo Neto, o lado bom do Jair Ventura é que ele valoriza muito o nosso clube, valoriza e divulga a nossa marca. Ele respeita, né? Ele respeita a nossa marca. Mas é isso aí, galera. Então o Flávio está dizendo que já renovou, então acabou, já renovou, né? Beleza. Então vamos embora? Bora. Só complementando sobre o famoso Gustavo 25 aí. Tô olhando os números dele aqui na carreira, muito, muito baixo. Muito baixo mesmo. É, só jogou em time fraco. Né? Onde que ele estava antes dele vir pro Goiânia? Centro-Oeste Futebol Clube. Centro-Oeste, onde que ele tá? É do Centro-Oeste. Ele jogou 14 jogos lá. Ainda marcou 8 gols. Esse Centro-Oeste aí tem um bocado de jogador do Goiânia que é do Centro-Oeste. Um bocado. É. O melhor time que jogou aqui, Bragantino, talvez. Bragantino, 2018. Red Bull? Fez 3 gols na temporada. Jogou 15 jogos. Ó, o parlamentar pipocou lá, ó, dizendo que tá chutando. Tá bom, parlamentar. Eu sei como é que é. Falou, arrependeu. Tá bom, Flávio, mas acredito em você, Flávio. Falou, arrependeu. Falou besteira e arrependeu. Que vai chegar no Adson lá, o Flávio falando aqui que já renovou, o Flávio já deu para trás. Ei, Flávio. Não vai chegar no Adson, não, Flávio. Não, vai não, Flávio. Já pensou por causa que o Flávio falou que renovou a negociação dela? Aí agora tudo. Então, beleza, gente, vamos embora? Despede aí, Leandro. Despede aí, Leandro, depois o Luciano e vamos para cima. Beleza, bora pra cima, né? Dragão, bombadão, atropelando todo mundo. Média de gols 3 pontos, alguma coisa aí. E é isso aí, a torcida animada para a gente chegar nesse, a esse tri, né, que a gente está esperando. Mas a gente tem que passar pelo Goiânia e provavelmente na final pelo Aparecidense, porque vai dar outra sapatada no time lá. Então, falou. Grande abraço, Luciano, Carlos e galera do chat. E manda valeu um a todos aí, do, aí. Manda um áudio aí pra mim aí do Fera aí, pra nós pôr na live aí. Porque você tem coleção aí. Eu não tenho não, cara. O cara fica, o cara fica me vendendo pro pessoal que eles acreditam. Ô, galera. Você consegue um áudio pra nós aí pro futuro? Pra nós. De quê? Uai. Consigo, uai. Não, depois eu vou falar pra você, depois. Então tá. Vou falar aqui. Consigo. Não. Carlos, valeu, mais uma live aí concluído com sucesso, Feijão, é nóis, tamo junto, mais uma vez, valeu galera do chat, valeu nosso parceiro Diogo aí, que tá essa parceria agora com o nosso canal aqui, né, no nosso YouTube. E é isso, valeu galera, obrigado aí todo mundo que tá aí até agora aí, não sei, acho que muita gente já foi embora, mas quem ficou aí até agora, que são os fiéis, sempre fica com a gente. E 34 é muita coisa. A gente segurar aqui até agora. Valeu demais, galera. Obrigado. E segunda-feira o jogo, hein? Ou segunda-feira nosso programa, bem véspera do jogo, hein? Provavelmente a gente consegue uns ingressos aí para a gente sortear. Vamos organizar. Pré-jogo, chama. Pré-jogo, hein? Vamos conseguir uns ingressos para sortear. Vai conseguir lá? Bora, bora. Pega os ingressos. Como não? Com outro parceiro nosso. Será que o Felipe Mesuer. Será que o topa, o parceiro aí não topa aí? Topa. Lá no próximo jogo, você tem que ir lá no Amigos Dragão. Vai lá que a gente conversa com os caras pessoalmente, é mais fácil. Mas chama o Lipe pra junto, Diogo aí junto, eles. Eu sou. Mas chega lá. Não, você tem que ir lá, tem que ser. Você sabe como é que o Carlos queria. O Carlos queria ir lá no nosso lugar lá do Amigos do Dragão, só se aquele cara da Interativa estivesse lá. Como é que chama, Felipe? É. Como é que chama? André Rodrigues.
É o André. Ele falou que vai ver um jogo. Falou que vai ver um jogo lá. Provavelmente um Atlético Flamengo deve estar lá com nós lá. O Carlos ficou me perguntando, ele só ia lá na Amigo Dragão se ele estivesse lá, não vai por causa de nós, não. Não, não, não é isso. É porque eu prometi um livro pra ele. Aí eu ia levar o livro. Cabra da peste. Tava dentro do carro. É, o livro tava dentro do carro, aí eu prometi. Prometi o livro pra ele. Ia levar. Vou chegar lá, mas a mesma. Agora o Luciano. Luciano, você falou que vai participar do programa dele? Que dia que é? Não, ele me chamou aí, foi semana passada, só que não deu pra me ir. Foi na quinta ou na sexta. Mas provavelmente deve me chamar aí, mas é todo dia. O programa é todo dia, das 8 às 10 da manhã. Na verdade, você leva o livro. Tá. Você leva o livro pra ele. Então, palmas pra gente. Cadê a palma? Cadê, cara? Não. Chegou aí, não? As palmas, escutei um barulho de moto só barulho de moto. Você apertou o botãozinho da moto, hein? Foi da moto. Aí. Agora foi. Então, beleza. Valeu, galera. Até sábado. Até sábado, não, até terça, né? Então a gente encontra antes. Mas antes disso, a gente pode secar os jogos do meio de semana? Tem jogos no meio de semana aí? Tem? Não? Não tem não, jogo, não? Só Copa Verde. Só Copa Morte. A gente pode secar. Quem que a gente vai secar lá? Não tem. Eu quero cair uma bomba lá. É, eu quero que seja um jogo muito difícil, muito disputado, que ninguém ganhe e que ambos se cansem bastante, principalmente o Vila Nova. Pra chegar arrebentado contra o Aparecidense. Vai ter um jogo passar. Ruim igual foi do Goiânia. É. E só pra lembrar, galera. Só pra lembrar vocês. Esse ano é o ano do Dragão. O calendário chinês é o ano do Dragão. E o Dragão vai conquistar aí esse tricampeonato inédito pra nós. Valeu, galera. Até a próxima segunda. O Dragão é minha vida. O Dragão é minha história.